partir dos princípios da permacultura para a gente se organizar. A gente vai começar pela ética da permacultura, então cuidar da terra, está inserido, né, na questão da bioarquitetura, da bioconstrução. Cuidar das pessoas, essencialmente, porque a gente constrói para as pessoas. As edificações são abrigos para as pessoas. Então as pessoas estão em primeiro lugar na nossa, né, nesse nosso enfoque, né, dessa questão. Então, a gente está pegando essa visão do todo e agora focando um pouquinho o nosso olhar para esse cuidado com as pessoas, como elas podem viver em harmonia com o ambiente. E partilha justa, né, que é o terceiro, né, pilar da ética, e os princípios a gente vai ver um por um, e aí na sequência dos princípios aplicados às questões da construção, da arquitetura, da bioconstrução. Então, se a gente pegar, né, essa junção de tudo que está inserido, né, nessa visão então, proposta pela permacultura, a gente vai hoje focar nessa pétalazinha aqui, dessa flor, né, que é o espaço construído. E dentro disso a gente vai estar trabalhando a captação do reuso da água, bioarquitetura, autoconstrução, materiais de construção naturais, design passivo para energia solar, reuso de resíduos. Então todas as questões que a gente já vem falando e já vem trabalhando, a gente vai focar um pouco mais em relação ao espaço construído. Mas como esse desenho aqui, esse gráfico demonstra, né, está tudo ligado. A gente sempre vai retomar coisas que já foram faladas, né, e vai estar sempre fazendo essa conexão com tudo. Então, começando então, com essa ética, né, e os princípios focados nesse campo crítico do manejo da terra e da natureza, a permacultura está evoluindo pela aplicação progressiva dos seus princípios, a integração de todos esses sete campos, e a gente vai ficar com o campo do espaço construído hoje, mais focado, né, necessários então para a sustentação da humanidade ao longo do período de declínio de energia e das outras questões todas que a gente está ficando atento agora nesse período, né? Então a gente vai começar com uma coisa mais óbvia, que é a casa, que é um conhecimento que todos nós temos, né? Todos aqui em casa é uma coisa que a gente conhece, a gente tem uma vivência disso, todos nós temos uma vivência de casa. Então me parece que é fácil, ou talvez mais fácil do que os outros exercícios que a gente fez, de identificar as necessidades de uma casa boa, as características de uma casa e as funções de uma casa. Quem se arrisca a trabalhar um pouquinho com as necessidades? Quais seriam as necessidades de uma casa? A gente poderia ficar também, ficar aqui o dia inteiro fazendo essas listas, né? Mas basicamente a gente conhece, né, esse elemento, então. Aí pergunto, né, qual seria a zona zero de uma casa? Cozinha. Concordam? Quarto. É a casa inteira. A zero, aquela, né, onde a gente... Qual é o conceito do zero? Zero é onde tu convive mais tempo. Quando tá, você mais fica na casa. Mais fica, gasta mais energia, né? Trabalha mais, né? Produz alimento, que é nosso sustento. Então, tudo que a gente está falando aqui da permacultura vai para a cozinha, né? A cozinha é o coração da casa, como a gente diz, zona zero. Porque se a gente pensar o conceito de lar, né, a palavra lar vem de lareira. Lareira vem de fogo. Fogo é onde a gente se reúne para preparar o alimento, para socializar, que foi dito ali. A gente fica em volta do fogo. Então, quando a gente começou a se abrigar, né, o homem começou a se abrigar lá nas cavernas primitivas, ele se abrigava das intempéries, que é a função da nossa casa, proteção, abrigo. E aí... tinha o fogo, e em volta daquele fogo tinha essa socialização, né? Coisa boa, né? Ficar em volta de um fogo, conversando, ficar na cozinha. O melhor lugar da casa é a cozinha, né? É o mais gostoso, é o mais quente em todos os sentidos. É a zona zero da casa. Então a gente está começando a pensar assim, como que a gente se relaciona com esse espaço? Isso é fundamental. Então, quando a ideia assim, da gente conversar hoje é de quando vocês forem construir ou forem adaptar o ambiente de vocês, né? Eu vou construir a minha casa... ou vou dar uma consertadinha na casa que eu tenho, vou começar a identificar o que não está muito legal na minha casa.
eu posso mudar algumas coisas, ou vou fazer uma reforma no futuro. Então, é nesse sentido que a gente vai conversar hoje, para a gente pegar esses elementos. Então, a gente vai, é muito importante, o que a gente estava falando hoje, é sentir a casa, né, essas funções. Tem uma parte muito técnica, mas tem uma parte que é muito da vida. A gente vive dentro da nossa casa. A nossa casa tem que ser um lugar bom, agradável, feliz, seguro, né? Tudo isso que a gente está falando aqui, mas tem essa questão da gente sair um pouco desse campo muito técnico e entrar nesse campo mais da percepção do espaço que a gente vive. É nesse sentido que a gente trabalha bastante na arquitetura. Então, para a gente começar a falar de um projeto então, arquitetônico, para vocês pensarem, né? Então, o que a gente faz, os arquitetos fazem, a gente começa então a trabalhar com os associando então o que a gente faz com os princípios, né, da permacultura. O primeiro princípio é observe e interage, esse é fundamental, ele vai permear todos os outros na arquitetura. A beleza está nos olhos do observador, a gente vai começar a entender, né, que é esse conceito de beleza, que é bonito na casa, né? Vamos tentar pensar. Eu vou falar bastante de casa, mas serve para as outras edificações, mas a casa é o mais próximo de nós. Então, para a gente fazer um projeto, a gente tem que começar a observar e interagir com o terreno. Isso é fundamental. Acho que foi dito ali, né? A primeira coisa, o espaço, né? Considerar a orientação solar é fundamental. A topografia, né? Se é elevado, se é vale. O solo, tipo de solo. A direção dos ventos. O entorno imediato. O que existe no entorno, em volta daquele terreno? A vizinhança, o que os meus vizinhos fazem? Lembra onde que a gente foi lá no Arthur, né? Os vizinhos têm 20 cachorros, ele não pode ter galinha, quer dizer, eu tenho que interagir com essa vizinhança, com esse entorno. As potencialidades visuais, eu tenho uma paisagem belíssima, eu tenho uma coisa muito bonita e eu viro minha casa para o outro lado, não abro janela para aquilo, não aprecio, não interajo com a paisagem, né? As condições acústicas, eu estou passando perto de uma estrada, eu tenho que construir perto de um lugar que tem um barulho, como que eu trabalho isso, essa questão da acústica e a salubridade, que é fundamental. Aí entra a questão do clima local. Então, além de eu analisar todas as questões do terreno, vou analisar o clima, as variações de temperatura, minha casa tem que estar adequada à temperatura daquele lugar. Uma casa num lugar frio é diferente de uma casa num lugar quente. Assim como as nossas roupas, né? A gente muda de roupa, né? E a casa é um nosso abrigo, então ela também tem a ver com o clima. Os períodos chuvosos, de seca, as estações do ano, então tudo isso a gente tem que analisar. E analisar as pessoas, os usuários da casa. Quais são as demandas dessas pessoas? Quais são as necessidades dessas pessoas? Aí a gente vai, quem é arquiteto às vezes trabalha meio como psicólogo, vai fazer, ó, o pessoal pede, eu quero fazer um projeto. Aí você vai fazer, né, depois de analisar essas questões mais técnicas, vai fazer uma entrevista com os usuários. Conversar com eles. O que você quer? Às vezes a pessoa não sabe o que quer. Muitas vezes não sabe o que quer. Não sabe. Ou então quer coisas muito, né, diferentes do seu poder aquisitivo, que tem, né, questões de custo que estão envolvidas. Quanto vai custar isso? Né? E às vezes as pessoas numa mesma família têm visões diferentes. Eu tenho um casal de amigos que eu fiz o projeto da casa deles. E aí conversei com o meu amigo, né, e com a esposa dele. Os dois, né, separadamente, tivemos mil conversas. Aí, a primeira conversa que eu tive com ele, ele disse assim, não, eu quero uma casa com uma sala assim pequenininha, bem aconchegante, assim, um lugarzinho, gostosinho, pequenininho. Aí conversei com a esposa dele e ela, eu quero uma sala bem grande, fazer um monte de festa. Ou vocês vão se separar. Ou, né? Isso acontece muitas vezes quando a gente está fazendo um projeto, o casal se separa, porque aí começa a aparecer as diferenças. Tem. A gente já avisa, ó, se vocês se separarem, a culpa não é minha. Né? Então, assim, tem muitas pessoas que não sabem o que é, ou querem coisas diferentes, né? São várias pessoas, a gente tem que entrar num consenso, né? Então, a análise dos usuários é fundamental. Então, quando a gente for fazer a nossa casa, a gente tem que perguntar para a gente mesmo, o que eu quero? Como que eu quero que esse espaço seja? Como eu quero viver ali? Qual é o meu perfil? É festeiro? É intimista? Né? Qual é a minha cara que a casa vai ter? As características, né, dessas pessoas? Qual é o tamanho da família? Tem filho pequeno? Não tem? Né? Tudo isso entra em jogo. E isso a gente elabora o que a gente chama de um programa de necessidades. É o termo que a gente usa. Né? Então a gente vai montar um programa. A casa vai ter que ter uma sala grande, uma sala pequena. Vai ter tantos quartos, vai ter tantos banheiros, vai ter uma cozinha, vai ter um escritório, uma biblioteca, uma oficina. O que é que vai ter nesse espaço? Então, todas são as necessidades espaciais. E um pré-dimensionamento. Claro, aliado ao tamanho do terreno, né? Se eu fazer um terreno é pequeno, como que eu vou conciliar tudo isso?
E a gente vai analisar as funções, né, dessa casa, que para que ela vai servir? É só para morar? Vai ser uma casa que é um escritório? Vai ser uma casa que é uma oficina? O que, que ela vai ser? A forma, o jeitão, né, que ela vai ter, que a gente também chama de tipologia. Os materiais disponíveis, quais que a gente vai usar e o custo, né? Quanto vai custar? Quanto eu tenho para gastar para construir isso? Porque eu vou ter que gastar para construir, né? Geralmente a gente tem que gastar um pouco, pelo menos, né? E a partir disso a gente define volumetria, cobertura. Volumetria, né? É o jeito dela, o volume dela. A cobertura, se vai ter um pavimento, dois, isso é volumetria, né? Um andar, dois andares, três andares. As fundações, que também foi falado aqui, né? Que são os alicerces. A estrutura da casa, então a gente tem basicamente os alicerces, estão começando de baixo, acho que foi o Lúcio que falou, né? Começar lá de baixo, os alicerces, a estrutura. Depois a gente tem a estrutura da casa, né? As fundações fazem parte da estrutura. A estrutura é o esqueleto, como se a gente estivesse pensando no nosso corpo, né? O esqueleto. Então são os elementos verticais, são os pilares, e os elementos horizontais são as vigas, né? Então a estrutura, e depois as vedações, que são as paredes. O que fecha isso aqui, essa estrutura, a gente chama de vedação. E nessa vedação a gente tem aberturas, portas e janelas. Então a vedação veda e as aberturas, né? São as portas e as janelas que abrem, faz um contato exterior e interior. Tá? Os acessos são fundamentais, né? Para onde que a casa vai abrir e tudo. Distribuição, né? Das aberturas, que é por onde vai entrar luz e ar, né? As circulações, por onde as pessoas vão se movimentar nesse espaço. E o dimensionamento dos ambientes, que aí a gente faz um pré-dimensionamento para ver se dá. Esse processo todo, quando a gente está construindo uma casa, né, eu acho muito legal esse ditado grego aí que eu vi no livro do Harvey, que é muito verdadeiro. A mesma casa que edificamos é a casa que nos edifica. Por isso que às vezes tem casais que se separam, né? Porque a gente mexe muito com a gente mesmo quando a gente está construindo a nossa casa. É um mergulho, né, na gente. Então essa parte é bem interessante, porque a gente mesmo vai se construir. E é uma aventura deliciosa, né, construir. Na realidade, isso aí é uma coisa... O que faltou nessas imagens aqui? Uma porta. Vamos ver essa primeira casinha aqui. O que faltou observar e interagir aqui? Todas elas são no Brasil. Todas essas edificações são aqui no nosso clima. A frente dela... O telhado é assim. Ah, tá, o telhado é assim. Chama asa de borboleta esse telhado. Mas pode ser bom que coletar água. Essa é uma arquitetura... É uma arquitetura... Anos 60. É, anos 60. Veio do modernismo, né? Que essas formas malucas, né? É boa para o nosso clima? Esse telhado é bom para o nosso clima? Acho que não. Chove muito, né? O que vai acontecer aqui? O que vai acontecer aqui no meio? Vocês imaginam a goteirada que tem lá dentro? Pobres. Como o beiral parece curto, aproveite qualquer vento lateral, vai molhar completamente as paredes. As paredes, as janelas, tudo, né? É um telhado que não tem nada a ver com o nosso clima. É um modismo que veio de fora, lá, né? Da Europa, criaram esse telhado, as de borboleta, inverteram. É uma forma que as pessoas acharam interessante, bonitinha. Fizeram, tem várias casas assim, se vocês prestarem atenção. A umidade já dá para ver que ela é uma casa úmida. Claro, eu pego água e jogo para dentro da minha casa. É até as manchas na parede. Sim, imagina lá dentro. Tem uma janela naquela parte verde ali também, né? Sim. É, provavelmente a porta é aqui assim, ó. Aqui assim, né? Laranjinha. É, aqui, ó, né? Faltou prestar atenção que esse telhado não é muito bom para o nosso clima de chuva, né? E essa aqui? Para terreno seco, né? Para lugar seco, que chove pouco. Lugar que não chove, né? Clima meio mediterrâneo, assim, né? E essa daqui? E onde ela está? Olha a imagem. Olha, na Nordeste. Onde, né? Na beira da praia. Quente, né? Aquela telha brasileira, super quente. Imagina, o que que essa casa é? É uma sauna, uma estufa, né? E é cheio dessas do litoral. Tem um monte dessas casinhas no litoral. Chalézinho de praia. Nada a ver, gente. Chalézinho não é pra praia. Sim, tá sobre a neve, né? É, imagina o sol batendo aqui, essas paredes escuras, sol batendo no verão. Você vai usar a praia no verão, né? Ninguém dorme dentro desse chalé aí, né? Se você abrir tudo, né? Imagina. Não tem nem espaço para você ter grandes janelas, né? Então, totalmente.
totalmente na casa inteira embaixo do telhado. É, não. É. Eu parei de um telhado. Vocês estão entendendo porque as pessoas se separam? Elas não observam e não interagem. É, mas aí tem muita função mesmo, na relação. Ali, o outro prédio ali. Esse prédio é em São Paulo. Tem, tem em todas as cidades, né? É um bem comum, nem interessa qual é. Esse é um. O que, que eu falo? Só tem vidro. Só tem vidro. Tem também é um modismo que veio de fora, né? A gente tem vários edifícios assim em todas as nossas cidades. E o que, que acontece? Como que eu vou ventilar esse lugar? Como as pessoas trabalham ali dentro? Só com ar-condicionado. O fórum lá em Florianópolis foi esse aí no início, né? Só com ar-condicionado, né, gente? É impossível você passar o dia inteiro. É um edifício comercial, né, de escritórios, de trabalho. Você trabalhar dentro desse troço, você não pode abrir janela, né? Não tem como abrir. É vedado. É 100% dependente de energia externa. 100% dependente para ventilar, né? Aí tem que ter as... Ok, bem iluminado, provavelmente. Aí tem que botar a cortina, né? Porque é bem, né? Porque senão reflete no computador, você não consegue trabalhar. Né? Se for moradia, privacidade zero. Zero. Então, que, não, na, nada, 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 né? Então, aqui faltou observar e interagir, né? Em vários aspectos. Então, a gente ainda está no primeiro princípio, né? Então, assim, as formas das edificações, dos nossos abrigos, tem a ver, tudo a ver com o nosso clima, né? Então, lá no iglu, né, a gente tem essa forma aqui para se isolar, né, do frio que está fazendo lá fora, para o vento passar direto, aí você consegue aquecer o ambiente. O chalezinho da praia é para a neve não se acumular, né, não fazer peso no telhado e cair fácil, ela se acumula aqui fora, né? E eu recebo mais sol exatamente para aquecer a habitação. Na praia eu estou fazendo exatamente o que não deveria fazer. Aí tem que botar um ar-condicionado no chalé. Não tem nada a ver, né? Então, aqui a gente tem uma comunidade na Inglaterra que fez essas casas, são casas, é uma comunidade totalmente sustentável, né? Eles têm eficiência energética e tal, é um clima muito frio, as casas são semi-enterradas, tá vendo que aqui é o solo, né? Elas são enterradas para aquecer, elas têm ali vidros abertos para o sol, né? Que no caso do hemisfério sul é o contrário do nosso, né? Para o sul lá. Eles têm, ó, elas são semi-enterradas para aproveitamento da inércia térmica, quer dizer, pegar calor e não perder calor, pegar esse calor da terra. Cobertura com iluminação zenital, lembra onde que o Arthur falou? Zenital, do zênite, do céu, né? De cima. Então, toda vez que eu tiver cobertura para cima, abertura para cima, as nossas casas têm as janelas, são aberturas laterais. Quando eu tenho zenital é quando eu tenho abertura em cima, né? No céu, para o céu. Então, elas têm, elas captam essa abertura, né? Porque elas são semi-enterradas. E tem solários, quer dizer, espaços fechados em que eu pego o sol e fico ali me aquecendo no frio. Aqui é o contrário, a gente tem um outro extremo, é um centro ambiental lá no Amazonas, né? Balbina, em que a gente tem um sombreamento com telhas de cavaco de madeira. Ele é todo feito, a cobertura é toda solta das paredes, ou seja, tem a parede, a cobertura e tem um vão aberto depois a parede. O vento passa por todos os lugares, entre paredes, como se aqui não tivesse a parede, né? Tivesse uma distância e o vento estivesse passando sempre, porque é na Amazônia, é muito quente. Então, quanto mais vento eu capturar, mais eu consigo refrescar os ambientes. Ela tem uma cobertura livre, né, para ter essa ventilação natural aproveitada, né, essa ventilação natural da floresta. E tem como janelas para fechar assim, quando chove? Não. Ela é bem afastada dessa, tem os beirais bem fartos, então você tem uma proteção, né? Não, na Amazônia chove bastante. Fazem aberto em cima. Aberto em cima para você aproveitar o vento. Então, você vai tendo uma ventilação natural. Então, o que a gente tem aqui? Estratégias bioclimáticas, que a gente chama, que é simplesmente observar e interagir com o clima, né? Com as características do local. Continuando, então, agora, né? Nós estamos no nosso clima. O que seria ideal para o nosso clima? A gente diz que aqui, onde a gente está, né? Nessa região, as edificações devem ter chapéu e bota. Então, proteger em cima e proteger embaixo. Se a gente tiver um bom chapéu, uma boa bota, a gente segura legal esse clima.
Então, o que a gente vai ter? A gente vai ter que ter telhados com inclinação média. Vou mostrar um pouquinho o que significa inclinação média. Ou seja, não é aquele telhado super inclinado do chalé, nem é um telhado reto sem inclinação nenhuma, muito menos do asa de borboleta que coleta água, né? Então, assim, com forro, para a gente... Forro, né? Tem o telhado e tem o forro. A gente cria um colchão de ar que ajuda na inércia térmica. O colchão de ar, a gente cria uma camada de ar, o ar é isolante térmico. Ele ajuda a gente a diminuir as trocas. Paredes que garantam maior inércia térmica. Então, como a gente tem muita variação de temperatura, a gente quer garantir essa inércia. Então, quanto mais fina é uma parede, mais troca eu tenho com o exterior. Se eu estiver num clima muito frio, você já deve ter visto aquelas casas antigas, aqueles lugares frios, parede de pedra super grossa, né? Protege bastante das trocas. Eu não perco calor e não perco frescor também. Isso quando está quente lá fora. A parede fininha. Aí, quando está muito frio, é muito frio. É muito isso. O exterior entra rápido, né? Eu tenho uma troca muito rápida de temperatura com o exterior. Então, o que a gente quer no nosso clima aqui? É segurar o que a gente tem, ou frescor ou calor, porque a gente tem as duas coisas. Então, a parede mais grossa garante isso. Então, se eu estiver pegando, para a gente ver, um tijolo, geralmente a gente constrói com tijolo em pé, né? Um tijolinho comum, a gente constrói com ele em pé, porque rende mais, fica mais barato. Mas o nosso clima ideal é se a gente construísse com ele deitado. Eu já ganharia essa espessura de parede, que já me ajuda bastante a melhorar a inércia. Isso, então a gente precisa trabalhar com essas duas coisas. Por isso a gente tem que ter boa ventilação no verão. A gente tem que trabalhar com ventilação cruzada nos nossos ambientes. Porque quando está frio a gente fecha, quando está calor a gente abre. Então a gente tem que trabalhar com essas duas questões. Isolar da umidade do solo, que é a bota, né? E a gente tem umidade do solo, tem essa capilaridade, a gente absorve essa umidade do chão. Isso é muito prejudicial para a saúde e para a manutenção da própria casa, né? Então tem que cuidar com isso. A gente sempre aconselha subir um pouquinho acima do solo, né? A fundação geralmente é subterrânea, a gente continua um pouquinho e faz um degrauzinho assim para a casa se levantar um pouquinho e não pegar tanto essa umidade do solo. Então é só lembrar do chapéu e da bota que a gente vai fazer direitinho. Bom, as fundações, não vamos entrar muito nos detalhes técnicos, tudo isso teria que... Para fazer uma fundação legal, você tem que analisar o solo, que solo tem naquele lugar, e ver como que eu vou fazer a fundação, os alicerces da casa. Então, qualquer tipo de construção deve ter um bom sistema de fundação. A principal tarefa é distribuir o peso no solo, né, da fundação, né, é esse, e levar em consideração, então, esse peso vai ter em função da altura, né, quanto mais pesado, mais peso vai ter. O tipo de solo é que vai definir que tipo de fundação eu vou usar. Se eu tiver um solo estável, eu posso usar uma fundação simples, que é como uma viga, lembra, né? O elemento horizontal aqui é uma viga. Se eu coloco uma viga no chão, é uma viga baldrame, que chama, né? Uma viga do chão, que é o mais comum quando eu tenho solo estável. Então, se eu tiver um solo bom, estável, eu posso colocar só o baldrame, é a fundação mais barata e mais simples. Se eu tiver um solo um pouco mais complicadinho, eu posso usar a sapata, que é essa que abre um pouquinho, né? É uma bota mais larga, né? E outros casos de solos mais ruins, né? Mais instáveis, a gente tem que usar as estacas ou os tubulões. Você já deve ter visto aqueles caminhões bate-estaca, né? Que vão afundando para fazer as fundações, geralmente dos edifícios mais altos. São outras técnicas de fundação. Então, isso tem que analisar o solo. Se você não tiver certeza do teu solo, chama alguém para fazer uma sondagem e ver que tipo de fundação é o ideal para a tua casa. Vamos entrar na questão muito técnica, mas assim, quando a gente for fazer um telhado, que eu falei para vocês, inclinação média, o que significa? Depende da telha, gente, que eu vou usar. A telha que vai determinar qual é a inclinação do telhado. Então, se vocês forem comprar uma telha, geralmente o fabricante já vai dizer qual é a inclinação. A gente vai trabalhar com percentual. Então, só para vocês terem uma noção, então uma inclinação de 30% significa que um metro de distância eu subo 30 centímetros. Isso é uma inclinação de 30%. É uma inclinaçãozinha de 30%, em um metro eu subo 30, tá? Então, se eu tiver uma telha, por exemplo, a francesa, né, que é essa daqui, chatinha, ela aguenta 30%, de 20 a 44. Então, ela serve para isso. Aí vai ter vários modelos de telha que tem no mercado, ou outras telhas que eu até faça, eu vou tentar ver qual é a inclinação. Se eu estou fazendo uma cobertura nova, faz um testezinho, faz um telhadinho de mentira, cobre um pouquinho, vê se dá um dia de chuva, se passa, se a telha voa com vento, isso é importante. A inclinação determina isso, a inclinação correta, se você usar uma telha, essa aqui, né, colonial,
que é essa comunzinha, né? Capa e canal, que a gente chama, né? Tem a capa e o canal, vai encaixando uma na outra. Essa telhazinha, o que que acontece? Se você coloca na inclinação errada, deu um vento, ela voa. Porque ela tem um peso, um tamanho, que ela se adapta naquela inclinação. Ou se der uma chuva de vento, ou uma chuva... Às vezes, a gente, em Florianópolis, a gente tem chuva horizontal, né? Às vezes, né? A água vai entrar por aqueles vãos. Então, a inclinação é importante para a gente trabalhar com um material adequado na inclinação adequada. Como que eu vou... Quando eu vou fazer uma estrutura de um telhado, então? Eu trabalho com essa peça que a gente chama de tesoura, né? As tesouras, gente, sempre observem nas casas, nos lugares, nos galpões. As tesouras boas são as tesouras trianguladas. Eu estou sempre formando triângulos nessas subdivisões. Posso fazer várias subdivisões. Quanto maior é o vão, o tamanho, né, da tesoura, mais eu vou fazer essas peças aqui de contraventamento. Quanto mais eu triangular, eu vou estar trabalhando com esses esforços aqui do peso, né, do telhado, do tamanho dele. Ele tem um peso, uma carga. E isso aqui vai distribuir a casa, a carga para os apoios, que são os pilares. Então, quando eu tiver triângulos, é uma boa tesoura. Às vezes o pessoal inventa uns desenhos, faz uns quadrados, uns negócios. Cuidado. Sempre um triângulo. Então, a triangulação das tesouras garante a maior eficiência dessa peça. Eficiência estrutural dela. E aí a gente tem as outras peças, que também, né, a gente não precisa saber, mas para eu saber assim, qual é a altura dessa tesoura, o tamanho dela, vai ter o vão que eu quero cobrir, né, o tamanho do espaço, a alturinha que vai ser dada por essa inclinação da telha. A telha que vai me indicar isso. Então a altura, o vão, a metade do vão, né, que é esse triângulo aqui, eu vou ter essa formulazinha. A altura da tesoura é metade do vão, esse pedacinho do vão, dividido por, é o vão dividido por 2, né, metade do vão, vezes a inclinação da telha, vezes 0,3, vezes 0,2, depende da telha, se é 20%, 30%, eu vou saber o tamanhozinho da minha estrutura. Aí a gente tem as outras peças, um telhado é uma tesoura, aí vem as terças, que são essas madeiras que vão de uma tesoura até a outra, e depois eu vou tendo um sanduíche de madeirinhas, que vão ficando cada vez menorzinhas. Então as peças das tesouras são as mais robustas, e das terças, que vão apoiar, aí vem os caibros e em cima dos caibros as ripas, as telhas estão presas nas ripas. Então eu vou diminuindo essas peças à medida que eu vou subindo, eu vou fazendo um sanduíchezinho de madeira. Então o que, que eu tenho, né? Isso é só para a gente ter uma ideia, as peças mais robustas são as da tesoura e das terças, então usualmente, comum, né? Independente de eu fazer muito cálculo de peso e de tudo, geralmente as peças das terças, das tesouras e das terças, elas têm são de 6 por 12 ou de 8 por 16. Então se você for fazer tronco, for fazer uma coisa, está mais ou menos desse tamanho, vai aguentar. Aí à medida que eu vou subindo, eu vou diminuindo a espessura da madeira. Então os caibros, ó, os caibros já têm 6 por 12, ou 5 por 10, ou 3 por 9, ou 5 por 7, já são menorzinhos. E as ripas são umas reguinhas só para eu apoiar a telha, elas são bem uma reguinha bem... Se você for na madeireira, ah, eu quero ripa, ele não vai perguntar nem qual é o tamanho. Né? Então, só para a gente ter uma noção de como isso funciona. Aí as distâncias entre tesouras, ó, eu vou ter, né, várias tesouras, se eu tiver, né, nesse comprimento, eu tenho o vão, que é a abertura, e eu vou botando tesouras. Então, geralmente, é o espaço de 2,5 a 4 metros, é o ideal para espaçar tesouras. De terças, entre 1,5 e 3, então essas pecinhas aqui. Depois, os caibros a cada 50 centímetros. E a ripinha, que vem em cima de tudo, vai ser o tamanho da telha. Ó. A telha apoia na ripinha. Ela prende aqui na ripinha. E é interessante que a gente tenha sempre um beiral. Então, assim, o nosso chapéu, né, com aba, né? Não é para usar aquele boné ao contrário, né? É chapéu com aba, a gente tem que proteger nossas paredes da chuva. Gente, cuidado com isso aqui. Sempre use peças no sentido da altura da peça. Nunca deitada, a madeira deitada. Porque tentem quebrar uma régua, aquela réguinha de escola. Quebra a régua assim, quebra a régua no outro sentido, de pé. Não quebra, a resistência está nesse... Uma vez eu fiz um projeto de um telhado de uma garagem para uma pessoa da minha família, né? Quem é arquiteto, vi fazer um projetinho assim para a família. Ah, faz um telhadinho, de graça, óbvio. Faz um telhadinho para mim. Aí eu fiz um projeto, fiz todo esse... Calculei tudo isso, fiz tudo na mão, assim, bem bonitinho. Quando eu fui ver, os pedreiros fizeram todas as madeiras deitadas. Eu disse, caiu o telhado.
Deitou todas as peças sempre no sentido da altura, sempre assim. E aqui eu tenho resistência, estou aproveitando a madeira para o que ela está feita. Nunca coloquem madeira deitada, cuidado. É muito comum. O pessoal acha que assim está sentando melhor, né? É assim, de pé. É, aí o telhado fica com aquela barriga, né? Porque a madeira foi colocada errada. Cuidado. Então lembre sempre da régua, quebra uma régua, né? No sentido e no outro. Outra coisa importante a gente observar, a gente falou das curvas de nível das vacas, o caminho das vacas. Eu sempre falo para os meus alunos, quando a gente for fazer um acesso num terreno inclinado, né, numa declividade, olha o caminho das vacas. Elas sabem andar pelas curvas de nível. E aí elas ensinam para a gente qual é o melhor caminho. A vaca nunca sobe uma pirambeira assim. Como a gente vê em Florianópolis, as servidões são todas assim, né? Morro acima. Quando chove, a água procura o melhor, procura o lugar mais fácil, a água desce naquelas ruas e leva tudo. Leva todo, calçamento, leva casa, leva o que for, né? Se for muito forte. Então aqui a gente nunca trabalha contra as curvas de nível, sempre acompanhando as curvas de nível do processo. Então se você tiver que fazer um acesso, vai acompanhando as curvas de nível, uma estradinha, alguma coisa, vai subindo o máximo possível acompanhando as curvas de nível. Cuidado. Só na série do Rio do Vasto. É. Imagina a série do subir Vasco assim. Uma meta. Impossível. Meu Deus. Não, não dá, né? Até porque, ó, a declividade ideal para um automóvel é até 20%. Então, assim, em um metro sobe 20 centímetros. Isso é 20%, né? Em um metro levanta 20. 20% de inclinação. Uma estrada com mais de 20%, aquelas que o carro vai subir, tem que ter uma tração boa, aí volta para trás, né? Então, cuidado com isso também, se for fazer acesso. Então, assim, eu posso trabalhar na casa, né? Aqui é melhor para o carro, esse ajuste, mas para casa aqui eu sofri mais, né? Para fazer as compensações. E aqui é melhor para casa e pior para o carro. Dependendo, eu vou ter que fazer esses acertos. Então, cuidado, né? Os acessos sempre acompanhando curvas de nível e as declividades máximas para subir de carro, 20%. Cuidado com isso. Né? Bom, vamos passar para o segundo princípio, então. A gente, observar e interagir vai estar permeando sempre a nossa história. Mas capte, armazene energia, que a gente falou aqui de energia em algum lugar, né? As necessidades da casa, né? A gente precisa de energia na casa. Para que a gente precisa de energia na nossa casa? Para conforto, para aquecer, para aquecer, para refrigerar, para iluminar. Então, basicamente isso, né? Tirando os aparelhos, né, que a gente tem hoje cada vez mais eletrodomésticos, né, precisa mais de energia. A gente precisa de água, de energia para aquecer, né, o nosso abrigo. Então, a gente pode ter energia, né, do fogo, fogão a lenha, aquecedor, a lareira, aquecedor de água do fogo. A gente pode aproveitar a energia do sol com os coletores, né, com os coletores solares, aqui aquele sistema das mangueiras para esquentar água, né, do sol. Cuidado, o aquecimento sempre voltado para o norte, no nosso caso aqui do hemisfério sul. Né? Se vocês lerem livros estrangeiros, às vezes está lá voltado para o sul, lá no hemisfério. Norte tem que voltar para o sul, aqui tem que voltar para o norte. Cuidado com o livro, que às vezes eles não traduzem. Né? Que traduz a língua, mas não traduz o hemisfério. As estações, então muito cuidado. No nosso caso aqui no Brasil, a gente tem que voltar para o norte. As placas solares, né? Qualquer tipo de aquecimento, a gente tem que sempre voltar para o norte, que é onde a gente capta mais luz durante todo o dia e durante as estações do ano. Bom, a gente precisa refrigerar nossas casas também, né? Então a gente precisa de energia para refrigerar e a gente precisa de energia para iluminar. Então a gente vai trabalhar com essas estratégias, então, ecológicas, né? Bioenergéticas, que são as estratégias que a gente vai tentar buscar o máximo disso na natureza. O aquecer, o refrigerar e o iluminar. Uma coisa importante são as lâmpadas, né? Que agora a gente tem aqui, tem vários, até eu botei num dos arquivos que eu trouxe para vocês, um artigo que foi feito lá, um estudo que foi feito na Universidade do Paraná, na Federal do Paraná, que compara cientificamente essas lâmpadas. Então é verdade mesmo, as lâmpadas de LED são as mais econômicas, né? As mais viáveis para a gente, a fluorescente em segundo lugar e as incandescentes são as piores.
Ah, e tem essa outra que eu esqueci de falar. Essa lâmpadazinha que foi inventada, vocês devem ter visto na televisão, né? Que ele colocou as garrafas PET com água e ela ilumina um ambiente como essa sala, que a gente não precisaria só água. Dentro da PET, fura o telhado, né? Ele furou a telha, fica uma parte para fora e uma parte para dentro da só com água. Não existe energia do sol. O sol bate lá na água e reflete para o ambiente. Sim, só quando tem sol. Mas para ambientes, aqui a gente está com a lâmpada acesa, né? Então, assim, não teria isso. Para galpões e tudo isso. É uma claraboiazinha com garrafa PET. E ver algumas, né? Como que a gente pode captar e armazenar energia, que é nosso segundo princípio, produza feno enquanto faz sol. Então, gente, o sol é o nosso super amigo, né? Na construção. Então vamos ver um pouquinho de como a gente dimensiona isso. Janelas horizontais, então se a gente for definir, né, nós estamos fazendo a nossa casa, elas distribuem a luz com mais uniformidade do que as verticais. Enquanto que as janelas espalhadas distribuem melhor se tiver mais janelas, né, do que eu concentrar só numa parede, só um pouquinho de janela. A área percentual de uma janela em relação à área de piso não deve exceder muito, no nosso caso aqui, uns 20% dessa área. Por quê? No verão a gente quer a janela aberta e no inverno a gente não quer perder calor. Então, os 20% a gente está num bom tamanho, assim, uma boa medida para o nosso clima, para entrar luz e para a gente não perder calor no verão. Quanto que eu sei que a luz vai penetrar? Eu abri aquela janela, até quanto que a luz vai penetrar? Uma vez e meia o tamanho da janela a luz penetra no ambiente. Então, se a janela tem 1 metro, eu vou ter 1,5 metro de... Então, a gente vai meio que sabendo isso. Ah, eu não quero que pegue... Hã? Isso aqui no... É, isso tudo é para nós, né? Tudo aqui é no nosso na nossa região aqui, né? Na nossa latitude, né? Como o sol se comporta aqui, onde a gente está. Ah, então, é mais ou menos isso. 1,5 metro, para a gente ter uma noção. Ah, eu não quero que pegue sol no meu computador, nos meus livros... Né, na minha televisão, mais ou menos isso, tá? E a iluminação zenital, a gente tem várias estratégias, né, de abrir para cima a luz zenital, a luz do zênite, né, do céu. A gente tem essa mansarda, que a gente abre uma janelinha aqui no alto, a claraboia, que entra a luz por aqui, fecha em cima, o shed, que é esse tipo, vocês já devem ter visto nas fábricas, aqueles galpões de fábrica que são muito grandes. Vai, às vezes não pode abrir lateral, ou não ilumina o suficiente, né? Porque é muito largo o vão. A casa do Arthur tem o shed, né? A iluminação por aqui. O domo, que eu posso colocar um domo de vidro. Né? Lá no Uruguai eles usam muitos domos, né? Todos trabalhados, belíssimos. Que é uma luz que vem de cima. Também depende tudo do clima, né? Depende do lugar. Mas são estratégias que eu tenho, além das laterais, eu tenho a iluminação por cima. Quando eu tenho grandes vãos, né? Bom, então a luz, a gente tem essas, né? As aberturas vão nos dar luz. A gente tem que aproveitar bastante a ventilação, porque é uma questão de salubridade. Uma casa bem ventilada é uma casa, né? Uma casa que entra sol e que entra vento não entra doença, né? Os antigos diziam isso, né? O vento tem que circular, leva embora todas as coisas ruins, né? Ao contrário do que se acreditava na Idade Média, que as doenças vinham pela janela, né? Então eles fechavam tudo, né? E morria todo mundo com as doenças que um passava para o outro. A peste negra, né? O pessoal se fechava todo e ficava lá escondidinho da doença que ela estava lá fora, né? Aí que ferrava. Acabava a população inteira, dizimava populações inteiras, porque não tinha esse conhecimento da higiene das aberturas, né? A gente precisa disso. Então é importante a gente garantir uma ventilação cruzada, quer dizer, que o vento possa cruzar um ambiente. Se eu só tenho janelas, ou às vezes janelas e portas, né, aberturas, de um lado, numa parede só, não vou ter ventilação cruzada. O vento, ele entra e não sai, ele não circula no lugar. Então eu tenho que fazer o vento circular. E o ar quente, ele sempre sobe. Então ele tem um efeito chaminé, né? Então se eu tiver uma abertura por cima, eu vou refrescar esse ambiente. Se eu não quero perder o ar quente, eu fecho a abertura de cima. Aí ele fica quentinho aqui embaixo. Por isso que as batentes são tão... É, isso. Você tem... Um pouquinho aberto e a gente tem a casa... Isso, aí você tem essa ventilação constante para cima.
Então a gente tem várias formas de fazer isso, de fazer ventilação cruzada. Então assim, se eu abrir uma aqui, o vento vai passar só aqui. Esses cantos aqui vão ser mais mortos de vento, a gente chama, né? Zonas de sombreamento do vento. Né? Mesma coisa aqui, vai ventilar só aqui, isso aqui não vai ter ventilação. Aí, à medida que eu for abrindo, ele vai cruzando melhor, vai distribuindo melhor. Então, eu tenho que pensar um pouquinho nessas... Onde que eu coloco essas aberturas? Portas ou janelas, né? Aberturas quaisquer que sejam. Bom, eu quero trabalhar com... Se eu tiver um direto assim, eu vou ter uma perda total de calor, né? Por infiltração, né? Que a gente chama, que o vento vai passar e esse ambiente vai ficar bem... Se for no inverno, eu vou morrer congelado nessa casa, né? Eu vou ficar lá, tenho que me agasalhar dentro de casa, né? Se eu quiser criar... Eu posso trabalhar com barreira vegetal, ó, aqui, segundo esses cálculos desse livrinho de eficiência na arquitetura, eficiência energética, que eu também trouxe esse livrinho em PDF para vocês, eu tenho um vento ele perde já 50% da sua força só com uma barreira vegetal. E aí ele atravessa o ambiente construído, ele vai perder mais ou menos 25% da força dele. Então eu tenho formas de trabalhar associado com a vegetação que eu diminuo essa incidência de vento. Então é o caso da nossa casa, a gente obtém rendimento lá na nossa cozinha, né? Então alguns tinham me perguntado... Então assim, na cozinha, gente, trouxe mais para responder algumas perguntas que tinham me feito. O ideal para a gente trabalhar na cozinha é a gente ter uma triangulação entre os elementos principais, fogão, geladeira e pia. Sempre que a gente for fazer um projetinho numa cozinha, se a gente conseguir garantir de alguma forma essa triangulação, a gente está otimizando o trabalho na cozinha e obtendo um bom rendimento do espaço. Então é bem... Às vezes a gente vê nos apartamentos aquela coisa em fita, né? Para o trabalho... Né, para os estudos todos de ergonomia que estudam o nosso corpo em relação às atividades que a gente faz, a disposição triangular da cozinha é mais eficiente. Outra coisa, as alturas das coisas têm a ver com a nossa altura. Então, no que estava falando, foi você, né, que falou que tinha a pia, a Fátima que estava falando. A pia fica aqui assim, o cara tinha 1,94m. Isso não é saudável. Isso é bom para o cara que tem 1,01m. Então assim, adapta, faz um degrauzinho, né? Faz um degrauzinho, porque faz super mal a gente ficar trabalhando numa postura errada, ou muito curvado, ou tendo que se levantar muito. Então toda a nossa musculatura, né, sofre e dá problemas mesmo. Então a gente tem que ter uma casa saudável para a gente também. Aqui a gente colocou também, né? Saudável na ergonomia, quer dizer, no tamanho das coisas. Então vê qual é o teu tamanho e faz as tuas coisas adaptadas ao teu tamanho. Se tiver pessoas com alturas muito diferentes, tem que usar artifícios, usar a criatividade. Ou um degrauzinho, uma caixinha, alguma coisa, né? Porque a gente é importante isso. Então, isso aqui são... Como eu vou deixar esse material com vocês, depois vocês olham as medidinhas para ter noção. Gente, pratique a autorregulação e aceite conselhos, feedbacks, né? Os pecados do Spy... Esse é o jogo dos 7 erros, né? Pra imagem? Olha só. Ele é escalador. Mas é engraçado. Ah, caixa d'água, eu chego ali fazendo papel. A porta do banheiro. Mais criativa, a porta do banheiro. Essa escada é ótima, né? Legal é que eles foram fazendo, eles continuaram. Criativo. Eles continuaram fazendo. Aquilo ali embaixo que eu não sei o que. O que é aquele negócio ali embaixo? Aqui? É um bueiro. Não importa da garagem. Botaram a calçada por cima do bueiro. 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 É, tampa de alguma coisa. Esses exemplos a gente vê mais do que do slide anterior. Essas coisas a gente vê muito por aí. Agora, o slide anterior é raríssimo. As coisas não posso dar verdade. Então, assim, gente, o que acontece aqui? Faltou o quê, né? Imagina você sair daqui. Faltou, né? Aceite conselhos. Então, se você não sabe fazer, fala com eles. Continuaram, né? São teimosos, né? Gente, se você não sabe construir, consulte alguém que saiba.
Porque, né, os erros dos pais vão ficar até assim. Você colocou o vaso do banheiro errado, não abre a porta do banheiro, vai ficar lá quantas gerações sofrendo com aquela coisa que não funciona, que sempre vai dar problema, é uma coisa que vai te irritar profundamente. A tua casa vai deixar de ser aquele lugar feliz e agradável, porque tem aquela porcaria daquela porta, aquela escada, que não, aquela coisa que não dá certo. Então, assim, peça ajuda, né? Então, assim, gente, projeto é uma atitude sustentável. Eu erro 1000 vezes no papel, faço 1000 desenhos, jogo fora o papel, não estou jogando tijolo, cimento, areia, tempo, né? Energia. Eu estou só desenhando, só fazendo ensaios. Não consigo enxergar direito em planta baixa, não consigo ver. Faz uma maquete, faz um modelinho. Faz uma coisa manual. Ah, eu fiz uma caixa. Eu falo para os meus alunos que estão começando a fazer projeto, né? Ainda não sabe direito as coisas. Faz a maquete do teu quarto. Mede o teu quarto inteiro. Quantos metros tem a cama, a parede, a porta. Mede todo o teu quarto. Aí faz ele. Aí você vai começar a mexer naquilo. Você vai começar a ter uma sensibilidade de entender a escala reduzida. A gente tem os escalímetros, né? Que é a redução. É só brincar de reduzir as coisas, brincar, né? De fazer miniaturinhas. E se você quer começar a desenhar, não tem dinheiro para contratar, não tem assistência técnica, faz um papelzinho quadriculado e, assim, cada quadradinho é 1 metro. 1 metro por 1 metro. Aí você desenha, ó. 3 metros por 6 metros. 3 por 6. Aqui vai caber o quê? Eu não sei se cabe uma cama, eu não sei se cabe uma mesa. Vai lá e mede a tua cama e a tua mesa. Cabe nesse lugar? Aí vai... Ah, cabe. A minha cama cabe. Cabe 3 camas minhas aqui. Aí você vai ter noção das tuas referências. Duas diferenças de dimensão. A mesa da minha casa tem quanto? Vai lá e mede. Tem 80 por 1,5 a mesa da minha casa. Aí eu vou ali naquele quadradinho que eu desenhei, cabe quantas daquelas minhas mesas aqui nessa sala? Você tem uma noção do espaço. Então, se você não sabe, mas você tenta, vai desenhando, vai errando no papel, joga papel fora, quantas vezes for preciso. Não vai fazer aquilo lá. Né? Gente, vamos passar para o princípio 5, então. Utilize e valorize os serviços e recursos renováveis. Deixe a natureza seguir seu curso. Isso é fundamental na construção. A gente tem, então, como eu estava falando, a gente tem um posicionamento no planeta. Né? Esse posicionamento, aqui em Florianópolis, a gente está na latitude 27 graus 35. Né? Isso é o nosso posicionamento. E isso vai diferenciar como a gente recebe o sol. O sol faz esse... Aqui tem uma edificaçãozinha, né? E como que o sol vai trabalhar, né, em relação a esse espaço construído. Então, a gente tem o sol do inverno, que é esse rosinha aqui. Ele faz esse percurso em relação à Terra. Ele passa mais baixo, né? A gente fala passa, é o sol que passa, né? Não é a gente que está passando, mas tudo bem. É o sol que parece para nós que ele passa mais baixo no inverno. No verão, ele passa mais alto. E no equinócio, primavera e outono, ele fica no meio do caminho. Equinócio, né? É igual, equilíbrio. Então, isso vai diferenciar como a gente recebe o sol nas nossas aberturas, né? Nas nossas janelas, e como a gente deve posicionar a nossa edificação. Então, esse posicionamento de Florianópolis é meio parecido, para que varia um pouquinho, que não interfere muito nessas questões que eu vou falar. É tudo, mais ou menos, estamos no mesmo posicionamento. Então, o que acontece, resumindo aqui as cartas solares, né? A gente tem isso aqui, norte, sul, leste, oeste. Então, a gente vê que aqui é o sol de inverno, o amarelo é a primavera e outono. E aqui o vermelho é o sol, a trajetória do sol no verão. Então, se eu tiver uma fachada norte, o que vai acontecer no norte? Por que a gente vira os coletores solares para o norte? No norte, olha, aqui, ó, eu tenho o sol mais baixo durante todo o dia no inverno. Então, no inverno aqui, o sol está mais baixo durante o dia. Boa parte da primavera e outono tem o sol e o sol mais alto no verão. Ele incide no verão poucas horas do dia dentro da minha fachada. Eu estou falando uma fachada voltada para o norte. Mas eu pego sol o ano inteiro na fachada norte. E pego sol bastante no inverno. Ótimo para o nosso clima. Perfeito para nós, fachada norte. O que acontece na fachada sul? Olha aqui. Aqui, ó. Sol inexistente no inverno. Quando eu mais queria sol, ele não vem na fachada sul. Né?
sol pouco presente no outono, ó, só esse pedacinho vai pegar no outono, no comecinho do dia, aí o dia todo, e lá no finalzinho da tarde, quando o sol está baixando, entra um pouquinho naquela janela voltada para o sul. E aqui, né, eu tenho só isso de sol. E no verão eu tenho mais um pouquinho e mais um pouquinho, no começo do dia e no final do dia. Quando ele passa mais alto, ele não pega na minha fachada. Então isso aqui é um esqueminha para mostrar que essa fachada sul não vai pegar sol. É péssimo eu ter um quarto com a janela para o sul. Péssimo, porque todas as roupas do meu armário vão mofar. Inevitavelmente, no nosso clima, vão mofar. A criança que dormir ali vai ter problemas respiratórios. Falo criança porque é a criança mais frágil, uma pessoa de idade ou qualquer outra pessoa que já tenha problema respiratório vai agravar. Um quarto para o sul é um quarto insalubre. Não tenha nada de permanência para o sul, permanência humana para o sul. Pode deixar o carro. O carro não vai ter problema de rinite, de tosse, bronquite, nada disso. Então, assim, o carro pode ficar. O que, que eu posso colocar para o sul? Eu posso colocar a fachada, assim, como aquela parede toda de vidro, por exemplo, eu posso colocar uma biblioteca para o sul, um lugar de leitura. Não vai pegar livros. Ah, livro umidade, mas assim, eu não vou pegar luz direta. Então, o sul é uma fachada que é ruim. O que, que eu coloco no sul se eu não tiver o que fazer? Áreas já molhadas, área banheiro, de área de serviço. Não vai ficar gente ali. As paredes geralmente já são azulejadas, né? Já não tem uma proteção a mais da umidade. Então eu deixo o sul para essas coisas. O leste, ótimo. Olha, o leste eu sempre pego o sol da manhã. Todas as manhãs eu tenho sol direto no leste. Excelente também para quartos. Ó, inverno, primavera e outono e verão. Eu sempre vou ter sol nas fachadas leste. E na oeste, eu tenho sol também todas as tardes no oeste. No inverno, no outono, na primavera e no verão. Esse sol no verão me incomoda. É um sol forte, sol da tarde, batendo. Aqui é complicado eu pegar uma fachada oeste. Depende para quê, eu vou ter um lugar que... No verão, por exemplo, se eu tiver essa parede oeste, ela vai receber muita luz, muito calor. E de noite vai ser aquele quarto que ninguém consegue dormir. No inverno é ótimo, mas no verão é muito quente. Então, se eu tiver, o que eu posso fazer? Aí eu tenho estratégia de sombreamento. É mais fácil de curar do que a sul. A sul não tem como eu trocar o sol. Mas aqui eu posso sombrear. Aquele esquema que nem o Arthur fez de levantar o telhado para pegar o... Mas não pega sol. Não vai bater sol no sul. Vai estar luz, luminosidade. Para o leste. Ele capturou esse sol aqui. Ele capturou esse sol. Ali não vai entrar sol. Ele pode até iluminar um pouco. Iluminar, aumentar a claridade, mas não vai aquecer. O vento sul está batendo. É. Aí a gente tem que conciliar tudo isso, né? Bom, como que a gente aquece o ambiente, né? As trocas de calor se dão de três formas: radiação, condução, convecção. Então, alguns cuidados podem reduzir o aumento da temperatura e desconforto no caso dessa incidência solar, né? Então, por radiação. Se eu quero evitar essa irradiação, eu tenho que evitar superfícies refletoras muito grandes. Então, batendo uma parede espelhada. Lembra? Eu vou mostrar para vocês um espelhado. Mas uma parede branca que reflete bastante. Eu vou ter uma volta de luz para cá. Eu vou estar percebendo aquele reflexo grande. Se eu colocar algumas barreirinhas, algumas coisas, eu já vou desviar essa luz. Eu já não recebo tanto essa radiação. Condução. É substituir coisas escuras que conduzem. Por exemplo, uma rua asfaltada, ela vai trazer esse calor para o ambiente, para o microclima, que a gente chama, né? Então, se eu tiver um piso mais permeável, mais claro, mais natural, eu vou diminuir essa condução de calor nos microclimas urbanos. Convecção, evitar o alinhamento dos gabaritos, dos andares, coisas com o mesmo gabarito, o vento passa reto por cima e não entra, não flui, não circula por aqui. Então eu tenho áreas de zona morta, né, de sombreamento, de ventilação. Então é a convecção. Então se eu tiver, então o princípio também da diversidade, se eu trabalhar com diversidade, eu vou ter fluxos de ar constantes, mais saudável, né, mais salubre. Posso usar a vegetação para fazer barreiras também ao calor. A gente viu para o vento, eu posso usar barreiras de vegetação para diminuir o calor também. Então eu tenho sombreamento, a gente vai ver mais isso um pouco mais adiante. Bom, controle térmico, então, as estratégias da gente, né? Uma superfície gramada ou arborizada exposta ao sol consome uma parte do calor recebido para realizar fotossíntese, a energia da própria natureza, e outra parte do calor é absorvida para evaporar água.
cria-se assim um microclima mais ameno que refresca os espaços interiores da casa. Então, às vezes, não preciso fazer nada dentro de casa. Eu trabalho com as bordas aqui, eu trabalho em volta da casa, com vegetação. Então, se eu tiver grama, plantas, eu já estou refrescando o meu microclima do meu ambiente interno, se, né? Porque eu estou consumindo essa energia térmica aqui no entorno. Vai entrar menos energia dentro da minha casa. Agora, se eu tiver um asfalto do lado da minha casa, imagina o que vai acontecer. Eu vou absorver tudo isso. Então, esse entorno da casa é bem importante. Eu posso trabalhar com as espécies caducas, né? Então, eu tenho uma árvore lá para o oeste, né? Que pega sol, né? No verão, eu quero sombrear e no inverno eu quero deixar o sol passar. Eu coloco uma espécie caduca e deixo o sol passar no inverno. É uma coisa bem fácil. Mas eu tenho que tomar cuidado com as caducas para não colocá-las perto da calha. Porque ela vai entupir a calha. Né? Ou qualquer sistema de drenagem que eu tenha. Na cidade, as bocas de lobo, né? Aí cai muita folha, daí você vai ficar lá desentupindo. Né? Ou posso usar os telhados. Aqui é uma imagem lá do sítio Saracura. Telhado verde, que também trabalha com a questão, né, da maior... de trabalhar o microclima do ambiente interno, né? Então, a gente pode trabalhar internamente ou externamente. Essa estrutura tem que ser bem fortalecida, né? Do telhado verde? É. Sim, sim. Uhum, porque tem todo o peso, né? Da terra, da água que acumula, né? E boa impermeabilização também. Aqui, de novo, a gente voltando para a questão do sol, né? Agora, em relação às árvores. As árvores próximas às edificações devem ser plantadas considerando essa orientação solar. Não adianta nada eu trabalhar todo o projeto da minha casa para absorver, para aproveitar, e depois botar as árvores no lugar errado e perder todo o trabalho que eu tive. Né? Então, a localização em Florianópolis e próximo, né, eu devo sombrear mais as fachadas oeste que recebe o sol da tarde no verão. Então, essas eu posso colocar vegetação. Em algumas situações, as fachadas norte podem ser sombreadas, depende. Aí você tem que ver bem qual é o tamanho da janela, o que eu vou fazer naquele ambiente, eu posso sombrear ou não, para não receber aquele sol do inverno, às vezes que vem mais baixo assim, e ele ofusca também. A fachada leste normalmente não necessita de sombreamento, porque ela só pega o sol da manhã. Então é um sol que é bom, porque é um sol mais ameno, mais tranquilo, e é um sol bem saudável. Então não sombreie uma fachada leste, não bota varanda para o leste, né? Porque daí você vai estar perdendo esse benefício. A fachada voltada para o sul praticamente não recebe sol, também não vai fazer uma varanda para o sul, porque você vai sombrear mais ainda, vai umedecer mais ainda a tua fachada. É uma fachada que já tem necessidade de mais ventilação, já que ela não recebe sol. Então, coloque as varandas que você for fazer aonde você quer fazer sombreamento. Se não quiser fazer varanda, pode fazer um pergolado, né, uma estruturinha com plantas, ou plantas caducas que também, né, trepadeiras, ou coloca árvore mesmo para sombrear. Então, aqui, né, a gente tem as fachadas com mais vegetação em relação às casas e as com menos, que deixa o sol passar. Então, essa orientação também para a gente trabalhar o entorno. Vamos passar, então, para o nosso 6, não produza desperdícios. Então, na construção civil, a gente tem várias maneiras, né, de não produzir desperdícios, né? E um ponto na hora certa economiza 9. Se a gente começar a trabalhar direitinho já no projeto, a gente vai economizar isso por muito tempo, né? Então, eu não vou entrar nos detalhes, porque a gente já falou bastante, vocês já viram os banheiros secos, né? Aqui é um banco feito com material de pedras do local, material de demolição até da cozinha, prato velho, né? Eles fizeram uma decoração com reaproveitamento de peças. Então, a gente tem as casas feitas com material de demolição, coisas que a gente pode usar, caquinhos de cerâmica, coisas para fazer... Isso é um banquinho numa varanda lá no Saracura. O aquecimento da água com a lenha, né, que a gente também já viu. Aqui lá no Jorge, o talude de pneus, né, para vencer a declividade, segurar a encosta. Aproveitamento de água da chuva, que o Arthur já falou bastante, cisterna. A gente tem várias estratégias, né, para a gente trabalhar com esse reaproveitamento e não produzir desperdício. Para vocês terem uma ideia, o consumo diário calculado de uma pessoa nossa aqui, né, no nosso país, na nossa realidade, é de 200 litros de água por pessoa por dia. Então, se vocês forem fazer um armazenamento de água, é isso que a gente costuma consumir. O banheiro seco, que esse aqui é um banheiro seco, não é porque é um banheiro seco, que tem aquele sistema, né? Aqui a gente tem aqui, né, o sistema da Suzana ali, do Jorge. Não precisa ser ruim, né? O banheiro pode ser um banheiro agradável e um banheiro seco. Aqui
de novo na questão dos desperdícios, círculo de bananeiras, as medidas desse círculo de bananeiras, que a gente viu ontem lá e também já tinha visto no Arthur. Aqui, lá no Saracura, eles têm um coletor de urina, que eles usam a ureia na plantação, né? Aqui é o círculo de bananeiras lá do Arthur, que a gente viu ontem. Aqui é a água cinza, lá do Saracura, eles trabalham com a água cinza e com a caixa de gordura, com essa espiral de água a pé. Então, no verão, é a água a pé que faz mais a filtragem, e no inverno é a lentilha d'água, que é a plantinha que faz a filtragem da água cinza, que sai direto da cozinha, lá do sítio. Nós vamos trabalhar um pouco com o design, partindo de padrões para chegar aos detalhes, que é o princípio 7. Às vezes as árvores nos impedem de ver a floresta. Então vamos ver como vocês estão nas construções, nas casas, nos ambientes. Tem uma questão estética, tem uma questão da gente se sentir bem no espaço. Já deve ter visto, tem uma coisa estranha nesse lugar, né? Não sei o que é, mas não estou muito bem. Às vezes é uma questão da proporção e da forma. Ou então eu olho aquele troço, está meio... não está pegando bem. Qual dessas figuras, né, desses retângulos aí, é o mais agradável aos olhos? Qual é o mais harmônico para vocês? Sintam, não pensem. Sintam, olhando para eles, qual que é o mais legal? Qual que eu me sinto? É mais harmônico, mais proporcional, mais interessante? Cada um vai pensar no seu aí. Tá? Qual que é o mais agradável para os olhos? Isso é uma questão da proporção. A gente tem uma proporção que é a relação das partes com o todo. Isso é proporção, né? Cada uma delas, né, ela tem a relação ao tamanho, à grandeza, uma razão. Existe uma fórmula que é a do retângulo áureo, que é o retângulo mais perfeito, mais harmônico de todos. Ele, então, parte de um quadrado, né? Não precisa aprender a fazer isso, mas só para vocês saberem como ele foi descoberto, né? Em que a gente pega da metade do tamanho dele, amplia aqui e cria o retângulo áureo, que é o retângulo mais perfeito, mais harmônico, ou ideal, mais proporcional. Esse retângulo áureo vai derivar numa espiral áurea, que se eu fizer vários retângulos áureos crescente, de uma forma crescente, né? Começo com um e vou ampliando, ampliando, eu vou gerar essa espiral aqui, que também vai ter uma proporção matemática que está expressa ali, né, que é uma espiral crescente, sempre proporcional, que vai se expandindo. Que tem esse segmento que mede 1,618, e ele dividido a razão dele também, 1,618, e que vai gerar o número de ouro, que é essa razão áurea. 1,618,036. Então, esse número, né, é o φ, chamado pela letra grega φ, é o número áureo. E 1 dividido por ele dá 0,6, só curiosidade. Ele é o quadrado, eu também está 2,6. Então, assim, é uma fórmula matemática que se repete, porque ela está representando uma proporção quase que perfeita para o nosso olho, para a nossa percepção humana. Aquela imagem do Leonardo da Vinci. É, também é. Uhum. Então, teve um matemático da Idade Média, italiano, o Fibonacci, que descobriu essa sequência dessa espiral. Então, ele descobriu que se eu somar um número com o seu subsequente, eu vou ter a razão dessa espiral. Então, 0 mais 1 dá 1, 1 mais 1, 2, 1 mais, né? 1 mais 1, 2, 1 mais 2, 3, 3 mais 2, 5, e assim sucessivamente. Isso é o desenho da espiral áurea, tá? Que representa o número de ouro. Então, essa espiral áurea, essa proporção meio mágica, meio... ela é matemática, né? Ela é observada na natureza, em várias coisas da natureza, muitas coisas. Essa razão áurea, então, na formação dos ciclones, né? Na formação de vários animais, é a mesma proporção, o mesmo desenho, nas partes do nosso corpo, nas plantas, é a mesma espiral. Até no crescimento das plantas, na ramificação, é a série de Fibonacci se retrata nisso também. Alguns chamam de assinatura de Deus, né? Aí fica com cada um, não vamos entrar nessa polêmica. Mas, então, esse padrão, ele existe na natureza, ele existe matemático,
E ele, como homem, adora imitar, né, a assinatura de Deus, o homem trouxe isso para as suas obras. E também, por coincidência, foi constatado que várias obras que nos são boas de olhar, que causam para a gente uma agradabilidade, né, uma sensação boa, elas têm o padrão proporcional do retângulo de ouro, né? Que aqui no Partenon, em Atenas, né, ele, se você pegar todo o edifício, as partes do edifício, até as pequenas, elas repetem os padrões. Todos aqui são retângulos áureos que repetem a série proporcional de Fibonacci. Se a gente pegar a música, o piano e as escalas, a gente tem a mesma fórmula matemática. Aqui também a gente tem a música, a harmonia da música é a mesma proporção sempre. Os instrumentos musicais são construídos com essa proporção. As obras-primas da pintura, né, são, no caso ali da Mona Lisa, ela tem exatamente a proporção. Acredita-se que os pintores trabalhavam com essa proporção propositalmente. Aí é racional. Eu vou buscar. Aqui sim. É cerebral. Agradável aos olhos. O símbolo da Apple é totalmente racional. E ele não é feito. A propaganda e a mídia usa isso direto. Então, quando você gosta de uma coisa, é porque você tem essa. A gente tem essa percepção. A gente se identifica com essa forma. Essa forma nos agrada. É uma coisa que a gente não sabe explicar, mas a gente sente. Então, não é à toa que muitas marcas pegam e outras são horrorosas. A gente olha, nossa, que logotipo. O cara estudou um monte para chegar nessa maçãzinha aí. Olha milhões de cálculos. Ele está sempre trabalhando com o retângulo áureo, com a proporção. Para que isso? Para a gente saber que a gente tem proporções que não são boas e que não são. Vai entrar naquela casa, naquela sala, aquele troço não é legal. Sente, o corpo da gente. Sente, né? Não precisa pensar, não precisa fazer todas as contas. Isso eu trouxe só para ilustrar, mas a gente sente essa proporção. Então, deixe-se fluir isso. É nosso, é uma linguagem nossa. É uma linguagem da natureza, do nosso olho, da música, da harmonia. Está aí. Integrar ao invés de segregar é o oitavo princípio. E muitos braços tornam o fardo mais leve. Em construção, vocês nunca vão construir a casa de vocês sozinhos. Não existe. Nem, né? Nem, às vezes nem o pergolado você consegue fazer sozinho. Alguém precisa ficar lá segurando. Assim, na construção civil a gente trabalha muito com os outros, né? É um momento de muitos braços ajudarem. É de fazer os mutirões, construir a tua casa, depois eu te ajudo a construir, né? Um ajuda o outro. A gente sempre trabalha com várias pessoas. E aqui a gente vai trabalhar com a questão dos espaços. Então, é a questão da proporção dos espaços. Os espaços também, para a gente, têm uma carga cultural muito grande. Se a gente pensar nos espaços das nossas casas antigas, tinha a casa grande e a senzala, o espaço dos escravos, totalmente segregado, não tinha integração. O escravo lá e os senhores cá, né? Tinha uma separação muito nítida. A gente culturalmente trouxe isso, tanto que nos nossos prédios de apartamento a gente tem a entrada de serviço, elevador de serviço, já devem ter visto isso. Os escravos, né? O senhor e o escravo, a senzala reproduzida no edifício moderno. É uma herança cultural da gente trabalhar com segregação social. Os nossos espaços refletem muito disso, né? A nossa cultura. Que espaço a gente quer? Que espaço a gente vai produzir? Quanto a gente tem alguns critérios para os nossos espaços. O que a gente pode separar hoje que é legal separar? Privacidade. A gente tem espaço de privacidade na nossa casa. Quando a gente estava pensando na nossa casa aqui, tem espaço de privacidade, que a gente não quer. Se a gente não morar sozinho, né? Se a gente morar sozinho, a gente já está num espaço totalmente privativo. Mas se a gente tem alguns espaços que a gente quer que sejam privativos. Então, a gente pode separar os espaços por privacidade. Tem um retrato aqui, uma série de fotografias desse fotógrafo em Nova York, que ele retratou do apartamento dele, vários apartamentos vizinhos. E ele tem várias fotos de pessoas nos seus apartamentos. Essa é uma delas, em várias situações. Não, ele estava na casa dele. Ele não estava espionando ninguém, ele estava na janela dele. E ele tirou várias fotos. Tanto que as pessoas processaram ele, porque ele fez a exposição e foi processado. E depois ele ganhou na justiça e fez a exposição e está disponível para quem quiser assistir. Ele tem várias fotos de pessoas em várias situações. Mas ele estava ele falou, não, eu estou na minha casa, na minha janela, não fiz nada. Não invadi a privacidade minha. As pessoas expõem a sua privacidade. Depende de como você mora, você está exposto.
Também fiz uma, ajudei a fazer a casa de um pessoal que morava na zona rural, aqui em Antônio Carlos. Eles fizeram uma casa bem legal, num sítio. Pessoal que se aposentou, vão morar no sítio, vão morar no campo, adeus cidade, né? Vou ser feliz. Aí fizeram uma casa bem legal no campo, lá em Antônio Carlos. E tinha uma varanda bem bonita, tinha uma paisagem, uma estrada linda. Aí, depois de um tempo, falou assim, não, a mulher do casal assim, a gente não fica na varanda. A varanda é linda, tem uma vista maravilhosa, mas a gente não usa a varanda. A gente devia ter feito a varanda atrás da casa. Isso, mas por que atrás? Porque a gente fica lá sentado na varanda, a gente vê os nossos vizinhos todos trabalhando, todos agricultores, e eles olham para a gente e olham para a gente, esses dois não fazem nada. Passam o dia inteiro na varanda. Cara, eles eram aposentados, estavam lá curtindo, vendo aquela coisa bonita, e aí eles não ficavam na varanda, constrangidos. E eles não puderam usar, usufruir do espaço cultural. Porque eles viam os vizinhos, passava o cara com o trator, passava o outro com um cavalo. E eles lá sempre sentadinhos na varanda, lendo, né? Desfrutando na rede. Aí eles, não, a gente ia ter feito a varanda atrás, porque a gente está muito exposto. Tem gente que faz casa e bota a piscina bem na frente, né? Aí tem que ver qual é o teu perfil. É exibicionista? Né? Se você for ostensivo, né? Então, assim, o que você quer do teu espaço? A tua privacidade é importante? Cuidado, a privacidade é um critério. Os serviços, não por questão agora da gente segregar os serviçais, né? Que até a gente não tem mais, né? Mas os serviços, porque eles às vezes são mais barulhentos, né? Você vai botar a máquina de lavar do lado do teu quarto, a máquina fica lá, né? Então, assim, os serviços, como que você trabalha? Áreas molhadas, otimiza toda a parede hidráulica, coloca todas as áreas molhadas, a tua caixa d'água vai distribuir para a cozinha, para o banheiro, para a lavanderia. Se você conseguir fazer isso mais próximo, você está economizando dinheiro. A coisa mais importante de uma casa, para ela ser legal, é uma boa circulação. A circulação é o que organiza o espaço. Se você tiver muita circulação, teu projeto está ruim. Cuidado. Tem muito corredor, muita escada, um sobe e desce, um vai para lá, vai para cá. Você criou um labirinto, você tá? Você tem que passar pelo meio. Aqui, ó, essa porta é que a gente não está usando, né? Essa porta distribui a circulação. Mas se a gente passa aqui, ó, eu estou circulando por aqui, eu estou inviabilizando praticamente o uso disso aqui. Não posso botar nenhum móvel aqui no meio. Posso botar uma mesa se a circulação é diagonal. Então a circulação é o que organiza os espaços, o uso dos espaços. Se tiver muito corredor, o projeto está ruim. Faz de novo. Por isso que é legal fazer no papel. Joga o papel fora, faz outro. Esse desenho não está bom. Então, na concepção dos espaços, o retangular é mais prático. Tem gente que também, eu quero uma casa toda redonda. Aí a mesa é quadrada, a cama é retangular. O guarda-roupa não é redondo. Aí fica aqueles cantos, aquele canto morto, aquele negócio sobrando que não serve para nada. Então, assim, o retangular é otimiza o espaço. Não é à toa que a maioria das casas é retangular. Então, assim, eu posso ter um cantinho, mas eu vou fazer toda a casa. Eu fui numa casa que a casa toda era uma espiral, só que os móveis não eram redondos. Né? Aí ficava tudo aquela coisa que não encaixava em lugar nenhum. A casa em si era interessante, né? Mas aí teria que fazer todos os móveis. É possível? É. O ângulo áureo é o mais versátil. Se você quer fazer uma coisa prática, né? Não gastar muito dinheiro, você, o retângulo, e o retângulo áureo é um bom, né? A boa circulação é o segredo da integração. A gente tem aqui, lembra lá na casa do Jorge e da Suzana? Isso aqui é uma imagem de lá. A cozinha, a sala, é tudo junto. Só tem um biombo praticamente que separa do quarto, né? O banheiro, que é o espaço íntimo reservado, né? Então aqui a gente tem um exemplo. Essa aqui é de cima. Essa aqui é a casa deles mesmo. Aqui a gente tem um exemplo no Rio de Janeiro de um espaço todo integrado. Cozinha, sala, rede, tudo no mesmo espaço, tudo junto. É uma integração. E aqui a gente tem o exemplo lá dos mutirões de Saracura, que é o que a gente vai fazer hoje. A construção sempre a gente trabalha com integração, né? Outra questão de integração, gente, é pensar na acessibilidade. A gente tinha falado aqui de acessibilidade. Aqui em um lugar de fundo, acessibilidade. Acessibilidade, a gente tem que pensar nas outras pessoas, né? As pessoas que não têm capacidade de locomoção, né? A gente pode, amanhã, eu tenho uma amiga que o filho dela, que tem quase 2 metros de altura, quebrou a perna e o quarto dele era no segundo andar. Eles transformaram a sala, ela transformou a sala no quarto do menino, que ele ficou 2 meses com a perna quebrada. Como é que ele ia subir a escada? Aí a cama veio para baixo, né?
Por quê? Então a gente envelhece, a gente às vezes tem filho pequeno, depois a gente vai ter neto. Então assim, que casa que é essa que eu estou fazendo? É uma casa que serve para os visitantes, eu posso ter um amigo que, né, tem algum problema, eu posso precisar de muleta em algum momento da minha vida. Então assim, aqui tem as rampas sempre 8%, então aqui, né, aqui para 8%, em 1 metro eu subo 8, né, 8%. Eu vou ter uma rampa suave, é a rampa, a norma, a NBR 9050, que fala de acessibilidade, ela é 8,4, mas fica 8. 8% é o máximo de inclinação para uma cadeira de rodas subir com a força do braço da pessoa. Então, é uma declividade aceitável. E quando vocês forem fazer uma escada, gente, já deve ter subido naquelas escadas que a gente quase cai. A escada também tem um segredo, uma formulazinha. Então, assim, ó. A gente chama isso aqui de piso e essa partezinha vertical de espelho. Então, a formulazinha do piso, que é o tamanho médio do pé. Os dois espelhos mais um piso tem que dar 63, 64 centímetros. É uma escada que está proporcional, adequada para a gente subir. O degrau ideal, às vezes a gente tem que fazer um pouquinho mais baixo, um pouquinho, 17,5, a gente faz os ajustes. Mas o degrau ideal, ele tem um espelho de 17 e um piso de 28. Aí você faz as adequações do teu terreno. E tem a Santos Dumont, mas ela é mais, ela é limitante. Assim, algumas pessoas, eu tenho uma Santos Dumont na minha casa, de aproveitamento de inclinação muito grande com, né, com espaço. Eu tenho uma Santos Dumont na minha casa, ela é outra fórmula, não é essa. Mas muita gente não consegue subir a Santos Dumont. Ela serve para pessoas, né, que estão em perfeitas condições. De visão também, de visão. Porque as pessoas de mais idade têm problema de visão, elas não enxergam direito o degrau. E aí você tem na tua memória como é que você sobe uma escada. Se a escada muda, a pessoa cai. Ela muda esse compasso, isso aqui, né? Então, isso aqui é uma informação para se vocês forem fazer escadas ou rampas. É uma dica. Bom, princípio 9. Use soluções pequenas e lentas. Quanto maior, pior a queda. Devagar se ganha corrida. Isso é fundamental na construção civil, gente. É uma das áreas de trabalho com mais índices de acidente de morte. Acidentes fatais é a construção. Construir é perigoso. Então, a gente tem os EPIs, né, os equipamentos de proteção individual, mesmo se você estiver fazendo na tua casa. Usa a luva, usa o capacete, usa o óculos, se você for cortar alguma coisa. Uma farpinha, você vai ficar cego. Né, uma faísca, alguma coisa. Então, usa. Esses EPIs são baratíssimos hoje em dia. Então, se você for construir, tenha. A máscara, às vezes, para não aspirar, pode ser serragem, coisa, né? Isso é saúde, gente. Tem que ter calma, fazer as coisas direitinho, não improvisa, não faz gambiarre, perigoso pra caramba, né? E uma coisa importante, assim, quando a gente vai construir, às vezes, é a mesma coisa da lâmpada, às vezes a gente gasta um pouco mais no material, mas quanto tempo vive uma casa? Eu digo vive. Uma casa é uma coisa viva. É viva. Quanto tempo vive uma casa? Eu falei para um colega meu que a minha casa era velha, tinha mais de 30 anos. Não fui eu que construí, eu comprei uma casa que já era construída, só reformei. Aí eu falei, não, mas é uma casa velha, tem mais de 30 anos. E ele olhou para mim, ele era de Portugal. 30 anos velha? Imagina, em Portugal 30 anos é uma casa instalando de novo. Para nós, a gente tem uma coisa da cultura dessa obsolência, né? Que a gente introjeta também, né? De consumo. A gente tem que trocar de carro todo ano e de casa, não sei de quanto em quantos anos. Não existe isso. Uma casa dura séculos, gente. Séculos. Só ir para outros materiais bons, duráveis. Né? A gente colocou aqui, né? Durável, ó. Uma característica da casa, ela tem que ser durável. Claro que a gente tem que dar manutenção, ela tem uma necessidade de manutenção, mas ela tem que ser durável. Se a gente usar material bom, a nossa casa vai durar bastante. E tem a questão da segurança. Não vai usar fio ruim, vai usar cano, que porcaria, porque isso vai te dar problema. Uma coisa importante, assim como a casa vive, porque a gente está dentro dela e a gente interage com ela e a gente está vivo, deve estar vivo. Tem umas casas que parecem... Meu pai é que diz assim, sabe aquelas mesas de churrasco que são todas de azulejo? Ele diz assim, tá doida que parece mesa do IML. Eu não quero aquela coisa cheia de azulejo. Essa coisa muito asséptica, muito limpinha, muito clean. É uma casa sem vida, você já viu essas coisas, né? Essas coisas que parecem no...
em revista, assim, não tem vida, né? Uma coisa morta, igual. Lojinha, parece lojinha. Casa, aquela loja, parece uma loja. É. Sofá, parece uma coisa de... Uma sala, assim... Não tem vida, né? Não tem aconchego, né? Não tem a cara do dono, né? As paredes também respiram. Assim como a casa é viva, as paredes respiram. Então, cuidado com as tintas. Se eu usar a parede, ainda mais uma parede feita de material, né, de barro, de material natural, mesmo tijolo, né, de barro, ela precisa de trocas com o ambiente. Então, ela recebe umidade da atmosfera, às vezes, né, por capilaridade do solo. E aí, quando bate o sol, se essa parede está pintada com uma tinta plástica, acrílica, o que acontece? Eu estou vedando essa parede. Se eu vedo dos dois lados, eu estou envelopando a minha parede, a minha casa, num plástico. Se ela receber a umidade do solo ou uma infiltração lá de cima, a umidade vai ficar presa na parede, porque eu não tenho por onde respirar. Porque eu envelopei, eu plastifiquei a minha casa. Então, o que vai acontecer? Aquela água vai querer sair e vai fazer bolha. Vai estourar toda a minha pintura, porque eu não deixei ela respirar. Então, se vocês forem pintar, usar tinta comercial, use a base de água, porque não é plástica. Aí ela continua, a água vai continuar respirando. E pode fazer tinta com pigmentos naturais, que é o que, né, o pessoal está procurando agora. Então, tem várias coisas para a gente fazer, colorir as paredes, ou a própria terra, vários tons de barro que a gente mistura no cal para pintura. Tem várias receitinhas de fazer pintura natural, plantas, né, pigmentos. Dá para fazer uma goma com cactos também, que dá mais liga. Então, tem várias receitinhas de fazer. Mas cuidado com as tintas acrílicas. Elas vão fatalmente plastificar a sua casa. São muito boas para lugar que não tem umidade. Aqui a gente não... Aí a pessoa fala, não, vou pintar de acrílico, porque daí quando chover não penetra água. Mas também se entrar água não sai mais. Né? Cuidado. Então, a qualidade dos materiais sempre reverte em sustentabilidade. Eu vou ter uma coisa mais durável, vou gastar menos dinheiro, menos energia e tudo. E ali, né, quanto maior, pior a queda, uma casa também, quanto maior, mais trabalho. Será que eu preciso de uma casa tão grande? Será que eu... Então, se eu tiver em ambientes mais integrados, mais versáteis, mas eu não preciso fazer uma coisa tão grande que vai me dar um trabalhão para limpar. Será que eu vou sempre ficar, né, tá morando com meus ajudantes? Ou, né, quando tô, né, os filhos vão casar, vão embora, aí eu vou ficar com aquele casarão que eu tenho que limpar tudo, aí fecha metade da casa, né, já não é mais sustentável. Um monte de hora. É difícil de conseguir ajudantes, né? Então, pensa nisso quando você for fazer uma casa, né? Essas duas fotos parecem circo. Mas é a realidade. É. Só que os resultados não são nada alegres. Geralmente não são. Não tem. Use e valorize a diversidade. Então, aqui a gente vai falar agora da bioconstrução. O que é bioconstrução propriamente, né? É a construção de ambientes sustentáveis por meio de uso de materiais de baixo impacto ambiental, adequação da arquitetura ao clima local, que é o que a gente está vendo, e o tratamento dos resíduos, que a gente também está vendo, né? Então, aqui a gente vai mostrar alguns exemplos, pau a pique ou a taipa de mão, que é a mesma coisa, né? Uma casa antiga, né, de pau a pique. Então, a taipa de mão, a gente vai fazer a prática hoje à tarde, né? Isso aqui é a taipa de mão, eu faço uma estrutura de madeira, pode ser de bambu, né, qualquer madeira, e daí eu vou colocando barro com a mão, vou assentando e apertando com a mão. E a taipa de pilão, que é essa daqui, eu faço uma forma e vou batendo com o pilão e vou socando o barro dentro dessa forma. Essa aqui é uma parede feita com taipa de pilão. Faço formas, né, e vou socando. Aqui, se é um lugar que tem bastante pedra disponível, posso fazer uma casa de pedra. Né, se o clima for adequado para isso. Tijolos de adobe, é o tijolo de barro comum, só que sem queima, sem cozimento do tijolo, é o tijolo que seca no sol, é o adobe. Aqui está outra casa, né, com telhado de palha, né, cobertura de palha, então um lugar que tem boa palha. Ela é bastante, tem casas com mais de 100 anos com essa tecnologia, é só ter manutenção, tranquilo. Lá no Saracura, que eu já mostrei uns bichinhos para vocês, aqui tem outros bichinhos, outros lugares, eles fazem as paredes lá com calfitice. O que é o calfitice? Que dá essa coisa maleável do barro. É uma mistura de barro, né, de terra, uma parte de cal, uma parte de cimento com água, faz uma massa com isso, e vai colocando aqueles sacos de ráfia. Sabe aqueles sacos que vem de cebola, aquele saquinho?
Aí vai colocando o saco, aí faz uma camada, faz a estruturinha de bambu, eles fazem lá com bambu, bastante, porque eles têm muito bambu. Aí coloca a massa, essa massa do calfitis, coloca uma camada de sacos, mais uma camada, e assim sucessivamente até dar a espessura da parede. E aí você vai moldando, vai desenhando isso, depois eles usam os pigmentos naturais. Isso aqui foi um artista plástico, era peruano, se não me engano, que fez esse trabalho numa das paredes lá, com pigmentação natural também. Fez todo o trabalho com a massa, né, do calfitis. Aqui é a casa do Suzano e do Jorge, que tem essa construção com esses troncos, né, associados à vedação, então, das paredes, e os garrafões para trazer também um pouco de luz. Então, também é uma técnica, né, da gente trabalhar com o material que a gente tem disponível. Então, a bioconstrução é o que eu tenho no meu lugar e o meu ambiente. É basicamente isso. Aqui a gente tem o manejo do bambu, que eu tinha falado a Janara ontem, né? Eu acrescentei isso nos slides. Lá no sítio Saracura, esse aqui é o Fernando que eu falei para vocês, meu aluno, culpado dele estar aqui. O Fernando que também dava essa oficina do bambu, ele também sabe trabalhar bem com o manejo do bambu. A Andrea, né, que é uma das... mora lá no Saracura, ela dá os instrumentos para cortar o bambu, eles fazem uma oficina de manejo de bambu. Aí eles ensinam a cortar, né, em relação ao nó, aproveitar ao máximo. A época de o talco e a fralda. Não cortar o bambu quando ele está com talco e fralda. A gente vai ver o bambu ali. Ali a gente estava falando disso. Aquele tem verde, ele tem o talquinho. E aí aquela palhinha. A palhinha, a fraldinha. Então esse aí ainda está novinho, não deve cortar. Esse aqui é o que acho que o Lúcio tinha falado ontem, do uso do bambu para a questão do esgoto, né, do tratamento da água negra. Eles têm lá esses experimentos também para o tratamento com o bambu, porque ele tem bastante esse espaço oco para fazer aquele trabalho com as bactérias. Aqui os alunos se divertindo e aprendendo, né, a trabalhar com bambu. As estruturas que o Ney faz, né, tem lá na casa do Arthur também tem. Então, as estruturas de bambu, como que a gente consegue fazer? Lembra que eu falei para vocês de estrutura? A gente vai fazendo os nós corretos, né? E trazendo resistência para isso. Isso aqui é um espaço de educação ambiental, é um espaço, um grande auditório que eles estão construindo lá. Toda a trama de bambu e vai ser fechado com calfitis. Já foi fechado. Eu fui lá antes de fecharem. Agora o Arthur me disse que eles já fecharam. Calfitis, que é aquela massa com o saquinho de ráfia. Aquela misturinha. Então, essa aqui é a trama de bambu, que é a estrutura do negócio. Aí depois passa o barro por cima e fecha. Fica bem bonito. Várias técnicas, tem que ver o material do lugar, as condições climáticas e escolher. Telhado de palha, na Parnaíba, ó, sem forro. Por quê? Porque é quente, dá para usar, legal. Forro de bambu. Para nós é bem legal fazer forro, até por causa do nosso vento. Até o beiral, você forra o beiral, evita que a telha saia voando. Esse telhado de palha não dá muito bicho? Depende, né, do lugar, às vezes sim. Às vezes dá. Que clima você vai usar, que palha que você vai usar. Então sempre tem que ver se tem, já existe, já usaram, né, no lugar. Tem que ter aqui lá no Jorge, o bambu, ó. O bambu como estrutura, ó. Estrutura toda de bambu. Aqui é uma parede de bambu, telhado de eucalipto, que é mais comum, né, que a gente conhece bastante, é bem abundante na nossa região. Aí tem os tratamentos do eucalipto, que o Arthur estava falando ontem. O importante do eucalipto é não encostar o tronco no piso. Eu até mostrei ontem para a Dianara lá no... A gente tem aqui o tronco do eucalipto, se você... aqui tem o piso. Não encosta, faz uma... um berço, né? Um lugarzinho para ele se assentar ali, que seja de alvenaria. Eu já usei um tubo de PVC e coloquei cimento dentro do PVC. Então eu cortei vários anéiszinhos de PVC, mais ou menos dessa altura, 10 centímetros, aí enche de cimento e o pilar assenta ali. Ele fica solto do chão, por quê? O que apodrece o pilar é o contato com a água, sol, água, sol, água. Se ele ficar aqui, ele ventila. Então ele não fica... pode pôr. Mas não precisa, pode só assentar. Pode só assentar. Se você quiser fazer um ferro aqui, pode fazer. Mas não precisa, só assentar, porque ele vai trabalhar, ele está descarregando, né, carga. Ele assenta aqui, o peso não vai sair do lugar, né?
Aí ele assenta aqui em cima e evita a umidade pegar no pé do pilar, que é o que vai apodrecer, né? Então, se você tiver madeira submersa, ela não apodrece. Se tiver só no sol, ela também tem mais resistência. O problema é sol e chuva, chuva e sol. Isso que é apodrece. Você percebeu quando... que interessante o moirão de eucalipto, quando tira do chão, a parte que está dentro do solo não tá estraga. Ótimo. Só estraga a interface. A interface. E aí você elimina a interface aqui, né? Você diminui essa interface, então você preserva mais. É bem, bem fácil de fazer. Bom, e no caso de bambu também. Dá para fazer qualquer madeira, né? Porque a madeira, qualquer madeira. Você pode usar isso para... No caso de bambu, o pessoal utiliza bastante garrafa, garrafa PET, uhum. Né? Uma garrafa envelopamento, né? Envelopa, uhum. Você coloca uma garrafa nas pontas e daí passa um maçarico ou um secador de cabelo muito quente, assim que ele seca, uhum. E fica no dia para evitar que entre umidade também, mesmo. É o mesmo. Função. Sapatinho. Mas no bambu ele tem não só onde entra em contato com o chão, mas também nas pontas, para não apodrecer a ponta. Para não entrar bicho. Porque o problema do bambu é que a casca externa do bambu é bem resistente. O problema são justamente o miolinho dele, que é mais macio, né? E as pontas, né? Que é onde possibilita a entrada de penetração da umidade. Nesse sentido, ele come, né? Só mais uma dúvida. Ali tem a aqui, aqui, aqui é o piso mesmo, o contrapiso, é o piso. É. Ou a fundação. É o piso. Ou você pode ter a fundação. Isso aqui é associado à fundação. A gente chama de pescoço. Uma parte da fundação que sai. Então, se você fizer a fundação, você pode fazer assim. É, Cobre, que é o que nós vamos aprender hoje. Isso aqui foi uma oficina lá do Saracura, que eu fiz com os alunos, que tem a ver com integração também, porque a gente estava recebendo alunos do Haiti. Então, a gente integrou os alunos do Haiti, eles ficaram completamente maravilhados com as nossas maluquices. Então, é o COBE. Primeiro, a gente vai espalhar a terra sobre uma lona, vai retirar os galhos, as coisas mais pontudas dessa terra, deixá-la mais, né, mais suave, né, tirar pedras. A gente vai fazer isso. Isso nós vamos fazer hoje à tarde. Depois, a gente coloca água e pisa. Aí pisa o barro em cima da lona. Depois a gente adiciona a palha. Já tem um pouco de palha espalhada ali, nós vamos pegar mais palha e vamos adicionar mais palha. E pisa. Aí adiciona a goma. Pisa. Então, a goma é diluir 5 kg de farinha de trigo ou de mandioca em água, colocar no fogo até o ponto de um pirão. Faz um mingauzão assim. Dilui esse pirão em água, deixa fermentar. E faz uma massa com barro, com as pisas e com a fibra. Esse é o grude. Essa é a técnica do COBE. Aí o que a gente vai fazer? A gente enrola essa pisoteação toda com a lona, vai fazendo um rolinho para compactar mais isso. E aí a gente faz as bolinhas. O COBE é uma bolinha, parece um pãozinho francês, assim. Esse é o COBE. Aí essa bolinha, a gente faz o teste. A gente joga ela mais ou menos de 1 metro. Se ela não partir, é porque está muito úmido. Se ela espatifar, está muito seco. Se ela quebrar, é porque está bom. É bem fácil, né? Um teste muito difícil, muito tecnológico. Aí a gente começa a construir as paredes com as bolinhas. Então, geralmente, a gente faz uma fila assim, né? Um passa para o outro, aí um mutirão, e vai construindo. Aí a gente vai botando cada bolinha e vai compactando, vai moldando. Já tem aquela estruturinha, esperinha do bambu esperando. Aí a gente vai moldando a parede. É bem fácil de fazer, bem divertido. A função da goma, que eu já fiz, mas dá para fazer sem goma, fica mais resistente. Sem goma? Com a goma fica mais resistente. Melhora a composição da massa. Dá para fazer sem. Tanto que no reboco é legal a gente sempre fazer o reboco com a goma. Porque a gente faz essa estrutura, o Arthur e o Inácio, né, já fizeram um teste ali. Aí a gente vai ver ali o que acontece, a retração e tudo, que é o que a gente faz antes do teste da caixa, que eu fiz com umas amostras de solo daqui, que o Arthur me deu. Então, primeira coisa, identificar as amostras. No caso, eu identifiquei com 1 e 2. Pode colocar A, B, pode colocar qualquer coisa. Identifica as amostras de terra. Tá? Aí as caixinhas, 1 e 2, aí enche. Aí hidrata, né, bota água e vai misturando até ficar uma massa. Se você usasse uma colher de pedreiro, ela desliza bem. Enche as caixinhas, deixa uns 7 dias a 10 dias, depende. Se chover muito, deixa mais. Se chover pouco, é a mesma. É essa aí.
Aí a gente faz a... e deixa secar. Aí o que, que a gente vai ver? A minha eu deixei secar 10 dias porque foi uma semana que choveu. Então o que aconteceu com a 1? A amostra 1 de terra. E a 2, ó. Estão vendo a comparação? A 1 retraiu mais. Ó. Ela retraiu até na altura aqui, estão vendo? A 2 ficou mais nivelada, ela baixou e encolheu. Né? Isso quer dizer que ela perdeu mais água na secagem e que absorveu bastante água quando estava molhada, ela chupou. Isso é um solo argiloso, característica de um solo argiloso. Ela parece mais lisa, indicando ser mais argilosa, né? E a gente... Ela rachou completamente, ela retraiu, até que retraiu dentro do padrão aceitável, só que ela rachou completamente. Então daí foi material que eles separaram para utilizar ali e acabaram descartando porque eles viram que não foi adequado. Aí vocês vão ver que a argolinha está lá sequinha e daí juntou tudo. Mas ela rachou toda pelo meio, assim, ficou mais rachada do que essas duas amostras. E tem mais um outro material, um outro exemplo que o Antônio pediu para eu falar. Isso aqui. Peguem isso aqui, dê uma passada e me digam. Isso foi feito com uma das massas dessa de argila. Joga em alguém, não? Só pega. Não, só pega e passa aberta. Não, só pega. Tá, isso é uma bolinha de argila que foi feita com o material que foi escolhido. Essa daqui é outro teste que a gente faz, que é o do vidro. Aqueles que a gente escolheu aqui, qual que era melhor? Tipo... Mais ou menos, esse foi escolhido para a construção. Marcelo pode explicar isso bem melhor do que eu. Esse aqui é o teste do vidro com aquelas duas amostras originais que eu fiz a teste da caixinha. E são essas daqui, ó. A 1 é essa terra aqui e a 2 é essa. Isso, vocês podem ver como então, é que está os dois aqui. Vamos como que faz o teste do vidro? É muito simples, né? Coloco a terrinha dentro do vidro, mais ou menos 1/3 de terra, aí 2/3 de água, aí agita, você bota uma pitadinha de sal, que é bom, aí agita bastante, tampa, deixa em repouso por 1 hora, agita de novo, coloca ele em repouso numa superfície lisinha, retinha, e aí vai separar. A areia fica embaixo, o silt no meio, a argila, que é mais leve, fica em cima. E se tiver matéria orgânica, vai ficar suspensa, vai ficar boiando na... Então, essas terrinhas aqui são essas. Para ser melhor, tem que ter uma proporção legal. Uma proporção legal, isso. Então, assim, o que a argila faz? Ela liga os grãos. Se não tiver argila, eu vou ter areia, né? Não liga, não tem? Não fica o barro, né? Se eu tiver, o silt dá densidade, né? Ele aumenta o tamanho, o volume. E a areia dá resistência, quanto mais areia, mais resistência. Então eu tenho que ter uma boa proporção. O sal é aqui para... Aqui, ó. Aqui tá, onde é que tá esse sal? Essa aqui só tem duas. O sal deflorante. Ele ajuda a separar as partículas. É, ele separa melhor, porque às vezes você não bota o sal e ele não consegue fazer isso. Tá vendo que ali dá para ver as camadinhas. Então é legal sempre identificar a amostra, porque a gente depois que fez o teste não sabe mais qual que é a terra. Você já molhou, tá? Dica importante, né? Você pode fazer vários, né? Cuidado, né? Marca tudo, marca os vidrinhos, as caixinhas, marca tudo primeiro. Aí depois você vai colocando e aí você sabe. Porque depois que você molhou, depois que secou, retraiu, você não lembra mais qual é aquela terra. Por que você viu aquelas marcações no vidro? É que eu estava tentando enxergar, mas na foto não apareceu. Então eu trouxe os vidros para vocês verem ao vivo. Daí você pode explicar. Eu tentei marcar, mas não deu para ver. Das camadinhas. Essa aqui, que foi a amostra 2 dela, ela separou bem em duas densidades. Certo. Né? Essa amostra 2 separou muito bem em duas, enquanto que essa amostra 1 ela separou bem em 3. Dá pra ver que tem uma camada mais fina em cima, uma camada intermediária e aqui embaixo uma camada maior. Granulada. E daí, medindo, se a gente pegar uma reguinha e fazer a proporção, a proporção, né? A gente vai ter uma ideia de quanto que tem quanto de areia, por cento de silt que eu tenho, né? E para a gente saber a composição, então, com esse teste, a gente faz da altura maior é os 100%, né? A altura toda é 100%. Se você fizer 10 centímetros, já fica direto, já sai direto, né? E aí você faz uma regrinha de 3 de cada uma delas e vê as alturas delas. Isso vai te dar a proporção de cada uma, né? Aí aqui a gente tem no cobre, eu tinha passado antes para vocês, a proporção do cobre é tudo mais ou menos, gente, não é matemático, é muito no sentimento também, né? É uns 40% de argila e 60% mais areia para ficar mais resistente e argila para dar liga. Aí a gente pode corrigir isso, às vezes não tem essa terra.
Aí eu coloco mais palha, ou mais grude, mais água. A gente vai corrigindo isso aí. É. O que importa é que você vai fazer essa... Você tenta se aproximar dessa fórmula e você vai testar daí na bolinha. Page, na bolinha. No teu teste. Você vai fazer um corpo de teste antes. Então você vai testar. É, vai testar. Vai, você vai fazer tentativa e erro. Três diferentes, quatro diferentes receitas e vai testar. E aqui tem uma tabela que vai mostrando essas terras, ó. Arenosa, siltosa, tem várias composições. Então, para que serve? Para o tijolo prensado, para o adobe, para a terra compacta. A siltosa é mais difícil que as outras, é possível com uso de aglomerante, daí você tem que botar um aditivo, por isso, né? Que ela achou mais isso, ali na amostra da caixa. Argilosa com pedregulho, argilosa com arenosa, é possível usar para tijolo prensado, por exemplo. A mais argilosa, fabricação do adobe com adição das fibras, que vai absorver um pouco daquela umidade. Então aqui tem uma pirâmide que vai mostrando essas composições, só argilosa, siltose, etc, etc, que é esse desenho aqui. Eu vou deixar isso para vocês, não precisa se aprofundar. E aqui são as que são melhores para a taipa, por exemplo, as que estão nessa composição. Solos mais apropriados. O que é legal disso, assim, que a terra que é ruim para a agricultura é boa para a construção. Então não tem terra ruim, né? Quanto mais matéria orgânica, aí descarta para construir. Não pode construir com matéria orgânica. Aquela terra preta ótima para a horta não serve para... É péssima para construção. Igualmente a amostra aqui, então, como tu tem o teu gráfico lá, o quanto menos silt. É. Isso. Então, sim. Então, por exemplo... Essa terra ali estava boa. É, essa aqui, ó. A gente vai pegar a régua, medir aqui. Nesses 10 centímetros, nós temos dois, quer dizer... sei lá, 20% de argila, uns 10... quase uns 20. Uns 15% de silt, e daí já deu uns... 35, 65. Então 65 de areia. De areia. Mais ou menos, então. Aí você vai ver qual... 65% de areia, 65... Qual? Aqui está 70, né? 65% de areia, uns 15% de silt... Aí eu tenho um caso agravante, o silt que elimina a minha... Mas ele dá densidade, o silt não é... Se ele predomina, o silt é ruim, mas ter um pouco de silt é bom. Não pode ser totalmente siltoso. Areia 65% de areia. É. Então a areia vai vir pra cá. A argila é 65% aqui. Areia 65. Areia 65. Argila 15. Areia 65. Argila deu 20. Era 20. Isso. Pra cá, e o silt deu uns 15. Então ele vai estar mais ou menos por aqui. Aí tá lá naquela mancha ali. Sim, ó. Ele tá nessa mancha aqui. Na zona boa para construir. Certo? É bem fácil. E também, se não tiver muito boa, dá para corrigir. Então, assim, com não a é? Goma, com a goma, com a palha, né? Então você vai fazendo, vai correndo. Só de curiosidade, essas amostras aqui foram ali do barranco? Ali? Uma ali de trás e outra era. É daqui da região. São daqui essas terras. A melhor que eles utilizaram ali atrás foi a do barranco. O barranco lá de trás, que é o que nós vamos usar. B do barranco ali de trás. Que nós vamos usar hoje na prática. É mais ou menos uma coisa que é da região. Da região. Forma, dá pra gente pensar, né? Sim. Daí sempre se faz o testezinho. São testes muito simples, né? Acho que no alto tem areia, na pé do morro pode ter um pouco mais de argila. Então, isso. Essa aí você vai fazer. E faz como eles fizeram. Bota na parede e espera uns 2-3 dias. Ah, secou? Rachou muito. Vou ter que colocar mais palha. Vou ter que fazer o quê? Faz o teste. É. Bom, a questão do princípio 11. Use as bordas e valorize os elementos marginais. A gente também já falou um pouquinho. Não pense que está no caminho certo somente, porque ele é o mais batido, né? Na construção civil especialmente, porque o mais batido vai ser o mais comercial. Óbvio, né? Eles querem que a gente consuma cada vez mais e cada vez coisas mais high-tech e menos interessantes para o ambiente. Daí a gente não vai estar fazendo bioarquitetura. Pensar na nossa casa, então, qual é a borda? Primeiro, se a gente pensar a cozinha como zona zero, o resto já está no entorno da cozinha. A gente já está trabalhando com essa relação. E a borda da nossa casa? O que é a nossa casa? A gente falou que era o abrigo. O que é o abrigo? É o oco. A própria casa é uma borda. Você não se abriga na parede, você se abriga no oco da parede. A arquitetura é criar esse oco,
né? Esse espaço interno. E como que eu faço essa interface com o espaço externo? Essa é a minha borda. Que cara tem a minha fachada? Por que que a gente se preocupa com a fachada? Que é a cara que eu quero ter, né? A minha casa me reflete, né? Ela tem a ver comigo. É bom que tenha a ver comigo. Vocês já viram aquelas casas todas padronizadas, né? Tudo igual, aqueles BNH, assim? Aquelas vilas operárias. O que que a pessoa faz? Primeira coisa, as pessoas começam a morar, o que elas fazem? Elas pintam, elas botam uma estatuazinha do santo protetor, elas botam florzinha, elas vão personalizando o espaço. As pessoas não gostam de padrão. Faz uma empresa, já estudei um monte disso. Faz uma empresa, bota todos aqueles nichos de escritório, a mesa, o computador, o biombinho, já viram isso também? O que a pessoa faz? Bota a foto do filho, bota a foto do cachorro, traz a florzinha, a bolachinha, o chimarrão. O que ela vai fazer? Ela vai personalizar. Ela vai personalizar o espaço. A gente tem a necessidade de personalizar o nosso espaço. Mesmo que ele seja o nosso quadradinho. A gente tem que se identificar com o nosso espaço, gente. Então, identifique-se com o espaço que você estiver criando. Essa borda é você. Né? É você se refletindo. E os quintais? Os quintais revelam... A gente tem o exemplo, né, dos maiores jardins do mundo, né? Porque a gente... Os jardins do Palácio de Versalhes, que são 800 hectares de jardins. Em Versalhes tinha o Palácio do Rei Sol, né, do Rei Luís XIV. Ele era o centro do mundo. Ele dizia assim, o Estado sou eu, né? Eu sou o Rei Sol, né? Eu sou o cara, né? Aí ele tinha o palácio dele e 800 hectares de borda de jardim, com jardins todos trabalhados pela mão humana, paisagisticamente, quer dizer assim, eu domino até a natureza, eu sou tão poderoso que eu domino a natureza, né? Eu sou a pessoa mais poderosa do mundo, e era naquele momento histórico, ele era, né? Depois dançaram, né? Mas assim, a borda era muito importante. Então, na questão das bordas, se a gente pensar nas cidades, as periferias das cidades, são onde acontecem as soluções mais criativas, os sentimentos de comunidade das periferias são bem maiores do que os centros urbanos, né? Essa força que tem, né, da cultura, né, da periferia, uma cultura viva, crítica, forte. Então é a borda, né, essa força que tem a borda. E se a gente pensar que o campo é a borda da cidade, a gente está trabalhando, né, nessa questão de borda, é bem interessante. A gente vai, né, sai do oco e vai ampliando, né, a nossa escala. Então, o nosso último princípio, use criativamente, responda às mudanças. Então, a verdadeira, não, criatividade está, né, totalmente vinculada à construção. A verdadeira visão não é enxergar as coisas como são hoje, mas como serão no futuro, aquilo que a gente estava falando, né? A casa deve considerar vários ciclos, o dia da noite, os dias de trabalho, os dias de descanso. As pessoas mesmo de parar o espaço de fim de semana em casa, né? Tem os dias de descanso. As estações do ano, que tem períodos chuvosos, períodos secos, períodos quentes, períodos frios. As fases da vida, as gerações, os filhos, os netos. Nossa, pela terceira, não vai entender tanto uma bicicleta, ele é um cara com uma bicicleta. É uma casa na árvore que o cara sobe com uma bicicleta. Ele pedala e sobe. Criatividade não falta, né? E assim, você guarda. É uma casa na árvore, é uma casa de habitar, é uma casa de morar. Você guarda alguma casa na sua memória afetiva? O que essa casa tem de especial? Você lembra de alguma casa que tem lá no seu coração? O que tinha de legal nessa casa? O que eu quero dessa casa na minha vida? Então, essa interação da gente com o espaço é muito importante. E tem uma citação do Paul Valéry, que eu acho bem interessante, num diálogo de um livro dele, que ele está conversando, né? E estava dizendo para uma pessoa que ela gosta tanto de arquitetura, ao passear pela cidade, se ela percebeu que alguns edifícios são mudos, uns falam e outros cantam. Então, marca a casa de vocês cantos. Né? E assim, a gente passa por umas casas, né, que são mudas, assim, né? São frias, são tão tristes. E essa interação com essa parte nossa emocional, afetiva, tem tudo a ver com o espaço construído. Essa interação da gente com a natureza passa por aí. Então, essa criatividade tem a ver com isso. E com as mudanças, a gente pensar que é um espaço que está sempre em mutação.